Olá, amigos e amigas do canal da Fórum. Boa tarde a todos e todas. Dia de programão. Uhul! Sextou! Estão vendo que o cenário está diferente? É que eu estou na casa da minha mãezinha em Salvador, transmitindo aqui direto da Bahia. Aliás, estão sabendo que a partir de segunda-feira, de segunda a quinta, às 20h30, aqui no canal da Fórum, eu vou fazer um programinha curtinho, meia horinha só, para a gente comentar os principais assuntos do dia e também ler os comentários de vocês, né? Fazer uma troca mais. Um programa de troca. Eu comento, vocês comentam, eu comento, vocês comentam. Vocês olharem aí nas minhas redes, eu já fiz. A divulgação vai se chamar Brocou na internet. Sabe o que é brocar? Na Bahia quer dizer bombar, arrebentar. Olha aí, ó. Leia o seu comentário em 30 minutos. Gostaram? Segunda-feira, dia 6, estreia. Vocês viram que hoje o programão tá quente com a deputada Samia Bonfim e com a atriz Nicole Puse. Grande prazer receber as duas aqui no programa. A Samia vai falar um pouco sobre eleições, sobre como que é. Eu tenho uma curiosidade de perguntar para ela como que é conciliar, né, a vida de política e mãe. A Nicole Puse vai falar um pouco sobre a carreira dela, sobre ativismo nas redes, sobre sexualidade na menopausa, que é um pouco tabu, né? Tabu, ninguém gosta de tocar. Então, deixa eu dar uma olhada para ver quem é que já está aqui. Eu já chamo a Sâmia. Ó, temos já vários membros novos. Eduardo Amaral, novo membro. Sérgio Bertozzi, novo membro. Isabel Cristina Cavalcante do Carmo, nova membro. João PS Luiz, novo membro. Bem-vindos. E vamos se tornar membros. Se vocês quiserem fazer perguntas para os nossos convidados, vocês podem recorrer ao Superchat. Todas essas são formas de colaborar aqui com o canal da Fórum, com a mídia alternativa. Deixa eu chamar logo a Sâmia, depois eu bato papo aqui com vocês, cumprimento vocês direitinho. Ó, estão falando aqui, ó, minha mãe vai gostar. Que casa chique você está, minha mãe. Ela tem até peboli. Estão vendo? Aquele jogo é peboli, né? Chama? Acho que é. Deixa eu chamar a Sâmia aqui para a gente começar o nosso papo. Ela chegou? Ah, não chegou ainda não? Chegou, está por aqui já, está se arrumando. Então, deixa eu dar aquele alôzinho de praxe para vocês. Rosa Amélia, oi, Sinara, comunidade progressista, boa tarde. Djavan, que bom. Uma vez o colega baiano me disse que eu brocava no cavaquinho, eu nunca soube ao certo se era bom isso. Ah, deixa eu botar aqui enquanto a Sâmia não vem. Duas coisinhas. Primeiro, um vídeo do Bolsonaro, para vocês verem a bizarrice que esse homem é. Coloca aquele vídeo do Bolsonaro aí, Gui, curtinho. Gente, a gente precisa se livrar urgente dessa figura, né? Porque não é uma questão nem mais de ser direita e de esquerda, ele está transformando o Brasil num país bizarro. Vocês viram a charge que saiu essa semana? Que tirou segundo lugar no WordPress foto. Olha só. Essa charge, que é a cara do Bolsonaro, né, gente? Eu brinquei no Twitter falando que essa charge desmente a ideia de que o diabo não é tão feio quanto pintam, né? Pior que é mais feio do que pintam. E aí o Bolsonaro não gostou, ficou dizendo que parecia a Dilma. E aí eu botei no Twitter, tirando onda, e vieram vários bolsonaristas me atacar, eles ficaram indignados de eu chamar o mito deles de feio. Esse pessoal tem um grande problema em se olhar no espelho, ver sua imagem no espelho, né? Precisamos nos livrar do Bolsonaro. Primeiro a gente se livra do Bolsonaro, depois a gente vê o que a gente faz. Porque não dá para continuar com essa bizarrice no cargo. Chegou a Sâmia? Deixa eu ver aqui. Ainda não chegou. Bom, assim que ela chegar aí, você já pode colocar, tá, Gui? Enquanto isso, eu vou lendo aqui. A Sônia Regina Angarten, Eba, imperdível, cenário de segunda a quinta, às 20h30, 20, tá? Leia o seu comentário em 30 minutos. Já gostei do título. Pois é, divertido, né? Agora ela entrou. Vamos lá.
Vamos lá, que a Samia tem compromisso. Ela é muito atarefada e ainda é mãe. Desculpa, tem um problema aqui no navegador. Eu tô no celular. Aí eu tentei pelo Firefox, não deu, mas esse dá tudo certo. Como é que você tá, Sinara? Finalmente a gente conseguiu, né, Samia? Pois é, mulher, nem me fale. Tá cada dia mais difícil, mas vamos em frente. Eu vi na introdução você falando como conciliar a maternidade com tudo isso. A resposta, já vou dizer, é não dá, gente. Sempre com alguma coisa pelo caminho, é impossível. Eu até peguei uma postagem sua, deixa eu botar essa postagem sua do Twitter que eu queria comentar contigo. Olha só, a Samia com o Hugo, filhinho dela, com o Glauber, falando assim: concluindo uma semana muito difícil em que eu fiquei doente, o Hugo ficou doente, milhões de compromissos, mil coisas que não consegui fazer, TPM, mil grau, cansaço até o último fio de cabelo. De qual planeta vem a força das mães? Pois Achei é. lindo, Sâmia. Achei muito Ah, que lindo. bom! Foi um desabafo, assim, eu tava exausta mesmo esse dia aí com a TPM, as coisas ficam um pouco mais intensas, mas é porque tem sido muito desafiador conciliar a maternidade com as atividades todas parlamentares. Na verdade, isso é uma realidade de toda e qualquer mãe também, não vou fazer, ah, não é exclusivo meu, né? Mas quando a gente vê só a fotografia da maternidade, às vezes a gente não tem muito essa dimensão, mas o negócio é porrada mesmo. E aí, quando o bebê fica doente, você também fica doente. Quando você fica doente, o bebê também fica, porque é um contato muito próximo. E aí, quando dorme mal à noite, que é regra quando fica doente, aí vira tudo uma bola de neve, né? Ainda mais numa semana tão difícil como a que foi a semana passada. É, Mas agora exato. estamos Eu quero melhor. entrar nisso, só para a gente terminar essa história aqui da maternagem política e da paternagem também, né? Porque antes tinham mais homens e essa questão pesava mais para eles, não tanto para as mulheres, como agora que tem mais parlamentares mulheres, né? É, um dia eu estava conversando com o neto do Brizola. O Brizola Neto, que foi ministro da Dilma, e ele falou que os filhos do Brizola tinham muita queixa, de se sentir, sozinhos, de ter achado que o pai dava mais, dava maior prioridade à política. Imagina ser filho do Brizola, ser mole, não, né? E aí eu fiquei pensando assim. Como que hoje uma política dos anos 2000, mulher, mãe, e o Glauber também, que é pai do teu filho, como que vocês fazem para que teu filho no futuro não sinta isso, né? Que eu acho que é o grande desafio, né, Sâmia? Pois é, ele vai se acostumar de algum jeito com essa dinâmica que é ter dois pais que estão na política, porque não necessariamente o mandato de parlamentar é algo permanente, né? Você tem hoje, você pode não ter amanhã, mas a militância política, conhecendo o Glauber e sabendo como eu sou, sem dúvida, vai ser parte da nossa trajetória. A gente busca tentar conciliar tudo. Ou seja, ter os momentos família, mãe, pai, filho, e ter um momento de trabalho. É, claro, as dificuldades todas sempre te puxam e te fazem deixar alguma coisa para trás. Tem semana que eu falo, nossa, semana passou muito rápido, trabalhei demais, e quando eu vi, nasceu o dente do Hugo. Algo assim, entendeu? Peraí, não posso perder esses pequenos momentos. Mas aí você Caramba. dá uma pausa, você tenta conciliar na semana seguinte. E é um pouco por aí, é um eterno desdobrar-se e se cobrar, mas a gente tem uma tendência, Sinara, na maternidade, a se cobrar o tempo todo, a se culpar. E é difícil, mas tem que tentar se livrar da culpa materna, sabe? Assim, de achar que. Porque isso significa que ou é um, é outro. A maternidade vai parar suas atividades políticas ou profissionais, né? Quando a gente não está falando de uma parlamentar, não pode ser assim. O ideal é que a sociedade seja estruturada para aceitar a maternidade realmente, né? Que as mulheres possam ter rede de apoio, que possa ter creche, possa ter espaços noturnos de acolhida para as crianças, que é algo que eu estou passando agora, porque as sessões vão até de madrugada. E a mãe ou o pai é insubstituível no momento noturno para botar a criança para dormir, às vezes dorme com outra pessoa, mas nem sempre isso é possível. Tudo, né? Pensar como são a própria câmara, que volta e meia a gente precisa levá-lo para lá, ainda que eu evite, porque eu acho que é um ambiente um pouco inadequado para criança, mas às vezes simplesmente não tem jeito. Lá não tem nada, assim, não tem um trocador, não tem um espaço mais silencioso, não tem nada. Então, até as pequenas coisas precisam ser reivindicadas, sabe? Nossa, creche, né? Se tem para todo mundo, devia ter para deputada também, né?
É, não tem, podia ter um berçário noturno na Câmara Municipal de São Paulo, tem um espaço muito legal, que foi o Suplicy lá atrás, quando foi presidente da Câmara, na época da gestão Erundina, outros tempos, né, outro país, quando eles fizeram a creche, e ela serve não só para os parlamentares, mas para os servidores. É bom ter um berçário para os visitantes, para as visitantes em especial, mas não ter berçário significa não pensar que a política é das mulheres também, porque, claro, os homens também são pais. Mas a maioria das pessoas Porque nem tinha sequer sabe. barbearia, né? Barbearia tinha. Pois é, talvez seja mais importante, né, na lógica da política institucional. Mas homens também são pais, homens políticos, e pouco se sabe. Agora, quando a mulher é mãe, é muito evidente que ela é mãe, ou porque ela vai deixar de fazer alguma coisa, ou porque ela vai fazer questão de tornar a maternidade um elemento político, ou porque ela vai brigar simplesmente para poder ser as duas coisas ao mesmo tempo, porque a sociedade não está muito preparada para isso. Nossa, vamos ver como é que vai ser quando o Hugo, a raiva que o Hugo vai passar ao ver cenas como aconteceram essa semana, né? O pai e a mãe dele sendo agredidos como foram essa semana, né? Eu queria botar o vídeo da agressão que você sofreu, Sami. Eu estou cuidando da minha mãe. Senhores deputados, senhores deputados. E o senhor abaixa esse dedo, porque eu não sou mulher, não é permitir que os deputados votem por esse dedo. Abaixa esse dedo. Abaixa esse dedo. Não sei como você trata mulheres por aí, mas também o senhor não vai tratar mulheres. Senhores assim. deputados, Não vai tratar mulheres por aí. senhores Não deputados, admite que um deputado sequer ergue o dedo. senhores deputados. Gostei, hein? Obrigada. Revendo o vídeo, eu não tinha reparado, o covarde vai se escondendo atrás dos outros homens, né? Que coisa, que é típico deles mesmo. Porque eu estava no microfone fazendo uma cobrança ao Lira de um episódio anterior que tinha acontecido com o Glauber, e o sujeito foi até o microfone gritar comigo enquanto eu fazia a intervenção. Sei lá, gritando, dizendo que eu não podia fazer aquilo. E é uma coisa completamente desrespeitosa, porque eu estava ali na condição de líder da bancada, fazendo uma orientação pela bancada. E ele não faz isso com os homens, de maneira geral, no parlamento, ainda que sejam da oposição, que sejam adversários políticos. Quando eu me dei conta do que estava acontecendo, já estava, né, naquele clima bastante tenso, aí o jeito era ir para cima. Mas algumas pessoas falaram: ah, você também apontou o dedo para ele, você também foi, dura com ele, né? Mas tem uma diferença grande, né, em se tratando da ação do homem de uma reação da mulher. Porque se espera que a gente vá não gostar, vá simplesmente reclamar nas redes sociais. Fui agredida, estou sendo atacada. Acho que a gente precisa começar a reagir também, entende? Porque senão eles vão seguindo para cima. Eles aqui precisam recuar, nós não recuaremos. Eles querem que a gente saia desse espaço da liderança, do parlamento. Eles se incomodam com as mulheres da oposição ali, com os homens também, mas o machismo faz a figura feminina ser mais incômoda para eles, para esses coronéis bolsonaristas em geral, então eles é que recuam. Eu vi que desde que começou essa legislatura, que as mulheres, as parlamentares mulheres de esquerda, passaram a sofrer muito assédio moral dentro da casa, né? E é uma coisa que parece que a direção da casa não tem feito nada para coibir, né, Sâmia? Tem muito, e também nas casas legislativas estaduais e municipais, até hoje é muito comum se falar da violência política de gênero, né? De utilizar a violência contra as mulheres no parlamento ou na política, de maneira geral, como um instrumento mesmo de combate ao conteúdo do que a gente diz. Porque a ideia é um pouco essa: a gente gasta bastante tempo tendo que dizer que a gente tem o direito de estar ali, que é uma forma de a gente ter menos tempo para simplesmente fazer aquilo pelo qual a gente foi eleita para fazer, né? Então é uma tentativa de distração, de amedrontamento, de intimidação, e fato, são pouquíssimas medidas que são tomadas. Raramente é o próprio espaço legislativo que dá resposta. A gente teve, agora recentemente, na Alesp, uma resposta com a cassação do mandato do Arthur Duval, que foi absolutamente Quero machista, conversar mas com não foi você com outro sobre isso. parlamentar. É, teve na, agora na Câmara Municipal tem um processo de cassação do mandato do Camilo Cristófaro em aberto, que ele foi racista durante uma sessão.
Mas tem inúmeros casos de ameaça, de perseguição, de violência, que são naturalizados. E o que que a gente faz? Entra na justiça, busca por segurança. Eu, por exemplo, ando com segurança nas agendas públicas, às vezes até em agendas, enfim, dependendo do teor, de onde eu for, para não ter que correr nenhum risco, né? E tomam Claro. medidas cabíveis, mas até quando isso vai ser naturalizado? Quando a gente fala, Sinara, do assassinato da Marielle, não é que isso vai necessariamente se reproduzir com outras parlamentares, não é isso a princípio que a gente está falando. Mas é da naturalização da violência política de gênero. Enquanto você não resolve esse crime, vai dar um ar de impunidade e de que eles podem fazer tudo contra as mulheres na política, e não podem, não deveriam poder. Sim, exatamente. Você acha que o fato do Arthur Duval, Mamãe Falei, ter sido cassado vai servir de exemplo? Porque ao mesmo tempo, né, Sâmia, aquele outro deputado que encoxou, né, vamos usar o termo, a Isa Pena, não aconteceu nada com ele. Pois Então, é, é verdade. assim, será que isso vai? Isso é uma mudança? Você acredita que há uma mudança? Eu acredito que foi um marco a cassação do Arthur Duval. É a primeira vez que alguém é cassado por machismo. É, isso é importante, né, para o movimento de mulheres, é importante para o feminismo no Brasil, mas isso não significa que isso vá se repetir necessariamente, que a cassação vai se repetir. Você acabou de dar um exemplo, tem centenas de outros em que a coisa é naturalizada. A gente é que tem que sempre lembrar do caso do Arthur Duval, mencionar, utilizar como um precedente, enfim, saber se articular, assim como tendo uma articulação muito ampla. O Arthur Duval foi cassado porque é machista e pelo histórico dele também, de absurdos na Alesp, né? E, enfim, ainda bem que foi. Isso tem que ser, enfim, espalhado, né? Tem que ser sempre relembrado quando for ter processos semelhantes em outras casas. Menina, eu fiquei também pensando. Deixa eu só ler aqui os comentários, já estão. Tem vários superchats se acumulando, eu já te pergunto. Dinho Barreto, cenário, eu ficava toda confuso quando vi os canais progressistas darem voz a Rui Costa Pimenta com suas ideias ultradireitistas. Dinho, eu não quero nem comentar, tá? Eu prefiro me abster, porque eu já fui tão É muito atacada por difícil esse assunto também. É, eu também. Tô contigo, Sinara. É um ele. Eu absurdo, fui mas enfim, atacada vamos por falar. eles, não me sinto obrigada a defendê-los. Sorry. Não tem motivo para isso, inclusive, né? Exato. Robson Fontes, deputada, perde a casa só quem fez empréstimo com casa como garantia ou perde quem deve no cartão de crédito e cheque especial? Explica, por favor. Só um instantinho, que essa história ainda não passou, tá? Mas a Sâmia vai explicar. Sandro Luiz Martins, vai ficar piegas dizer que te adoro, mas é bom deixar aqui o valor de ti, todos os nossos defensores. Eles e elas valorosíssimos. É para você, viu? Amo mesmo. Ah, muito Estou do lado obrigada, certo da Sandra. história, com Tamo junto. orgulho. Djavan, Muito casal bom. ótimo. Fiquei sabendo hoje. Admirava ambos. Eu não sabia que vocês eram casados. Lívia Cândida, isso mesmo, deputada. Não podemos recuar. Esses covardes, escrotos covardes. Muitos homens ficam entre vocês, protegendo-o. Deplorável, triste. Você quer responder a pergunta do Robson? Quer que eu pergunte novamente? Acho que ele está falando sobre o projeto de lei das garantias. Já Isso. foi aprovado o Sinara em primeira votação essa Na semana, Câmara, infelizmente. mas eu digo assim, que Na ainda não Câmara. virou lei, né? Não, não, ainda bem que não. Mas é uma proposta, assim, perigosíssima. Hoje, as casas até podem ser hipotecadas, né, por dívida. Mas depois de todo um trâmite judicial, as pessoas têm o direito de defesa, têm uma renegociação das suas dívidas, e não é qualquer caso. Isso é algo completamente novo. Eles vão criar um instituto de. Opa, peraí. Desculpa que Estou te ligaram, tô ouvindo. no celular, mas eu desliguei, beleza. Eles criaram um instituto que é gestor de garantias, e aí, a partir disso, a pessoa vai poder, por exemplo, ela tem uma renda de R$ 2.000 por mês. Só que ela tem uma casa. 2.000, perdão. Chega de R$ 2.000 por mês, isso. Só que ela tem uma casa que custa 200 mil, porque foi herança, porque ela conseguiu ao longo da sua vida comprar. Ela vai. Hoje a gente apresenta renda como garantia, porque é de fato o seu valor real de compra, né, de pagamento. Apresentando a casa como garantia, vai dar a impressão de que ela tem muito mais capacidade para pagar do que ela realmente tem. Aí eu estou pensando, por exemplo, num trabalhador informal, que hoje tem 2 mil, mas no mês seguinte pode ter 1.500, pode ter 1.000, pode ter 3, enfim, porque é a instabilidade do mercado de trabalho. Se ele não pagar uma das dívidas que ele estabelecer no instituto, a casa imediatamente vai ser tomada.
Mesmo que o empréstimo seja de 10 ou seja de 20 mil reais, são os 200 que vão ser tomados. E pode ser a casa das pessoas. Elas vão poder parar na rua. A crise que aconteceu nos Estados Unidos foi por causa das bolhas de crédito. E ela teve como efeito o um número gigantesco de sem-teto. É isso que pode acontecer no Brasil. É muito grave, muito grave. Sim, eu lembrei que na Espanha, onde aconteceu essa bolha, as pessoas se matavam, teve um surto de uma epidemia de Ai, meu suicídios Deus, de é verdade. idosos se matando porque não tinham onde morar, porque o banco ia lá. Aliás, tem um movimento lá na Espanha de saber o que que faz com tantas casas vazias, porque elas foram tomadas e as casas ficaram vazias, sem ninguém morando. É E teve isso um que as pessoas agravante, querem. Simara. Hoje é só a Caixa Econômica Federal que pode fazer a hipoteca da casa, né? Bota em Sim. leilão, essas coisas, depois de um amplo processo judicial. Eles querem que qualquer instituição financeira, esses bancos, essas credoras, né, essas seguradoras, aliás, o povo que fica oferecendo dinheiro, sem decisão judicial, automaticamente eles já podem tomar a casa da pessoa. Assim, é muito grave. Isso não pode passar no Senado. A gente conta muito com. Enfim, hoje o Senado tem se tornado, em alguns momentos, um anteparo importante às barbaridades da Câmara. O Brasil está tão do avesso que o Senado, às vezes, é mais lúcido do que a Câmara de Deputados. E isso não pode passar. A gente tem tempo para mobilizar, para pressionar os senadores, o Pacheco, para que não paute. Isso vai ser a barbárie generalizada no Brasil. Não quero nem Nossa, e imaginar. logo em ano eleitoral eles querendo aprovar isso. Tudo para Olha, Beth. beneficiar banco, não? Claro, Beth Banqueiro, Gama mercado está falando financeiro. aqui. Você e o Glauber, meu orgulho, vocês me confortam e fazem feliz de saber que temos políticos de verdade para defender os nossos direitos no Congresso. Muito obrigada por existirem. É legal porque Obrigada, vocês Vanessa. acabam sendo muito gente como a gente, né? É, nessa história de estarem juntos e terem uma família e tal. Olha, essa semana eu fiquei muito impressionada com o que aconteceu com o Glauber, tá? É, essa história do Arthur Lira se comportar como. Ele não tem prerrogativa para isso, né, Sâmia? Eu fiquei muito impressionada, porque o presidente da Câmara, ele não é mais do que nenhum parlamentar. Todos os parlamentares são iguais, todos eles foram eleitos pelo povo. Se o cara está na Câmara, na mesa diretora. É uma questão administrativa. Ele não manda Exato. mais que o Glauber. Ele queria simplesmente mandar a polícia expulsar um parlamentar do plenário. Isso nunca aconteceu. Eu nunca vi isso acontecer. Isso nunca aconteceu. Já teve embates, inclusive do próprio Glauber, mas também de outros deputados, que foram ainda mais intensos com o presidente da, né, da mesa, e nada Sim. parecido aconteceu. Eu não sei se é mania de coronel, sinceramente, assim, ou se é também o contexto do autoritarismo no Brasil, que também vem sendo alimentado e naturalizado, mas foi uma das cenas mais absurdas, assim. Tanto é que tem gente que pode não dizer isso no microfone, mas ali tinha deputado da base que votou no Arthur Lira, que é da base dele também, que não gostou do que viu, que depois veio se solidarizar. Claro que os caras têm um certo receio de colocar isso publicamente, mas ali circulou. Você fez isso com o Glauber hoje, pode ser eu no dia seguinte, porque hoje ele está discordando, mas a política é muito dinâmica, amanhã pode ser eu. E foi o que eu disse depois no microfone, Glauber também, evidentemente, só quem tira parlamentar do plenário ou é o povo ou é uma ditadura. O Lira não está representando a voz do povo, ele está querendo representar a voz de uma lógica ditatorial e autoritária. E aí, no dia seguinte, entraram contra o Glauber no Conselho de Ética. E a coisa foi tão covarde, porque não foi o PP do Arthur Lira que entrou. Ele terceirizou, foi o PL do Bolsonaro que entrou contra ele. Ou seja, ali estão todos num conglomerado político só para tentar calar a voz da oposição. E o que nós fizemos? Entramos contra o Lira no Conselho de Ética também, Sinara. Alguns falaram, vocês são doidos, ele é perigoso. Não tem, se ele é perigoso, já estamos partindo de um pressuposto absurdo. Ele é o presidente da Câmara, ninguém tem que ter medo, não tem que ter essa relação de Sim. coação. Foi uma resposta política, porque quem errou foi ele. Ele foi autoritário, ditatorial, ele ameaçou um deputado, ele extrapolou as prerrogativas de presidente. Então agora a gente vai para essa batalha política mesmo e vamos até o fim. Não dá para deixar passar, não dá mesmo. E hoje ele é presidente, mas amanhã ele pode não ser. Vai ter eleição no início do ano que vem. E vamos conseguir trocar de governo. Bolsonaro vai ser derrotado. O Lula vai ser presidente. O Arthur Lira está achando que ele vai ser presidente para sempre da Câmara? Vai ser o presidente do presidente Lula na Câmara? Não, senhor. Então ele se comporte como um deputado, como qualquer outro, né?
Não, é uma loucura isso, porque imagina a situação que o Glauber ser caçado por uma perseguição dentro do parlamento, porque o presidente da casa não gosta dele, caça o mandato dele. O precedente que isso abre, Sâmia, é muito perigoso. Acho que as pessoas não se deram conta disso. É Brasil 2022 de Bolsonaro, né? E há pouco tempo, Daniel Silveira, que foi condenado pelo Supremo, ele utilizou o plenário para se esconder. Lembra? Porque se ele saísse daquele espaço, ele seria preso. E o Lira não fez nada. Não fez nada. Aí, quando um deputado discorda dele e é mais enfático, é ameaçado de ser retirado, não dá para naturalizar, gente. É muito grave. Retirar um parlamentar, como eu disse, é só o povo. Ou só uma ditadura que não será instalada no Brasil, porque eles serão derrotados. Olha só, estou aqui anotando suas frases, que depois sai o teu Ah, recorte, legal. o recortezinho. Entendi. Tem uma coisa que eu queria te perguntar. Como você, obviamente, que já vi que você está apoiando a candidatura do Lula para presidente, né, para ganhar no primeiro turno, como política jovem, tá? O que que você acha? Que tipo de sugestão você daria para a campanha do Lula, Sâmia? Eu daria a sugestão de fazer dessa campanha uma campanha movimento, como se fosse um levante antifascista no Brasil. O que eu quero dizer com isso? A gente tem uma grande expectativa de que o Lula ganhe, inclusive no primeiro turno as pesquisas estão indicando essa possibilidade. Mas isso não pode significar um clima morno eleitoral, porque os bolsonaristas eles estão indo para a guerra. Não vai ser um clima de festa, vai ser um clima de guerra. Eles não vão aceitar o resultado das urnas. Aquela história toda que a gente já sabe, sabe lá Deus o que que eles podem querer fazer no próprio dia da eleição. Então a gente tem que ter uma capacidade de força, de luta, de mobilização, criar comitês nos bairros, nos locais de trabalho, e utilizar o processo também para debater programa, porque senão a gente quer varrer os rastros do bolsonarismo nos próximos 4 anos, mas também não vai ser fácil. Os caras vão se eleger deputados. Estão aí esses milicianos nas redes sociais, mas em muitas forças de segurança pública espalhadas pelo Brasil. Eles têm alguns financiadores, enfim, eles vão seguir o agronegócio. Boa parte do financiamento vem daí, manda boa parte do Congresso Nacional, Centrão com muito dinheiro. Então, a tarefa vai ser, assim, barra pesada nos próximos 4 anos. E, aí sendo sincero, como boa militante do PSOL que sou, a presença do Alckmin também no próximo governo dificulta muito as coisas, porque significa que vai ter uma presença também desses setores, de algum modo, no próximo governo, né? Porque o Alckmin é um representante do agronegócio, ele tem histórico aqui no estado de São Paulo. Então, da nossa parte, tem que, acho que, endurecer um pouco mais na campanha, entende? Colocar esse tom, um pouco menos um tom de festa. Participei de vários eventos do Lula. Então, um tom menos de festa e mais de guerra, que é o que deve ser o processo eleitoral. Mas você sabe que Mas tem que você. aplaudir também, porque é bom comemorar que estamos, né, podemos ganhar no primeiro turno, mas compreendendo que o processo Contagiar, né? é. Contagiar corações e mentes e tal. Mas eu posso te confessar uma coisa? Tô achando que o Alckmin tá vindo pro lado da esquerda, menino. Ele parece tão à vontade. Sinara, eu ainda não consigo acreditar nisso, mas enfim, vamos assistir os próximos capítulos. Mas, menina, Eu difícil, mandei até uma Alckmin mensagem, é duro. eu mandei uma mensagem para o Crispiniano, que é o assessor do Lula, porque eu vejo o Alckmin tão à vontade nesses eventos que me surpreende, sabe? Me surpreende. Eu achei que ele ia ficar meio deslocado, e não, ele está se jogando, botando cartaz de justiça por Genivaldo. E eu sou uma pessoa esperançosa, fico pensando assim: será que o Alckmin não está vindo para o lado? O lado positivo da força, que nem no dá, no, quem sabe? Quem sabe, Sinara? Não sei, mas eu acho que, bom, a presença dele teve mais a ver com uma composição mais ampla, para além do campo da esquerda, justamente para tentar fazer virar esses votos e ter alguma possibilidade de governabilidade no início e tal. Mas, enfim, para a esquerda foi difícil de engolir, né? Porque o Alckmin foi o cara que foi, né? Do Pinheirinho, do massacre contra professores, funcionalismo público, então. Tomara que esse histórico fique para o passado, mas
Vamos ver os próximos capítulos. Você sabe que eu entrevistei o Bresser. O Bresser foi, né? O Bresser foi vindo para a esquerda, foi vindo para a esquerda e veio mesmo, né? Largou o PSDB. Eu acho que pode acontecer. É raro, mas quem sabe? Vamos ver. Quem sabe? Tá certo. Zezito de Oliveira Santos está perguntando para você: tem como saber os deputados que votaram a favor? Não era secreta a votação, era? Não, não era secreta, não, está no site da Câmara. Inclusive, é uma boa dica, a gente pode também disponibilizar nas nossas redes, mas está tudo ali no site da Câmara mesmo, é bem, bem público o negócio. E tem muita gente, infelizmente, que votou a favor, tanto é que foi aprovado. Olha, o Robson Fontes volta a fazer um superchat aqui, ele está muito preocupado com essa história, olha só. Então, não é para quem deve no cartão e cheque especial? Pelo amor de Deus, explica direitinho, porque eu estou mais sujo que pau de galinha. Oh, meu Deus, não passou ainda, Robson. É, primeiro que não passou, muito importante, vamos lutar até o fim para que não vá. E também não é para quem já tem dívida, assim, não vai tomar tua casa porque você está hoje devendo para o cartão de crédito. Seria uma nova modalidade de possibilidade de endividamento. Porque hoje o cartão de crédito, ele só te oferece crédito a partir da sua análise de renda, né? Sua análise de possibilidade de pagamento. Eles vão alterar os critérios para possibilidade de pagamento. Não vai ser a sua renda, vai ser o seu patrimônio. É por isso que pode confiscar a casa, porque a tua casa vai ser a garantia que eles vão tomar imediatamente, porque a possibilidade de pagamento com juros que tem o cheque especial, com, enfim, a dinâmica de crise econômica, é difícil. Então, por isso que a gente não quer que o projeto passe. Olha, a Josiane Rosa está falando aqui que é tudo cena do chuchu. Eu sou iludida, né, Josi? Estou achando que o Alckmin está vindo do lado da esquerda. Estou dizendo aqui... Eu acho que ele deve estar feliz que está em vias de se tornar vice-presidente. Talvez por isso seja um pouco, né, ali à vontade, mas estou com a Josi, na minha opinião. Ô, Sâmia, você vai se candidatar de novo, né, à reeleição. Eu queria que você avaliasse para mim o que você achou desses teus primeiros 4 anos como deputada federal. Te decepcionou? Te surpreendeu? Como que você avalia esses 4 anos? Como eu vejo muitos parlamentares dizendo assim, por exemplo, eu pensava que eu poderia legislar mais, né? Porque a questão dos projetos, que acaba sendo bastante frustrante, né? Ficam lá anos, tem gente que tem deputado que já morreu e que ainda tem projeto tramitando. É verdade, é verdade. Eu fui vereadora por 2 anos em São Paulo, é pouco tempo, mas esse foi o suficiente para entender que ter projeto aprovado, ter lei, se você não é alguém da base fiel do governo, você tem muito mais dificuldade de fazer com que seus projetos avancem no Congresso, e o nosso papel é mais de, ainda mais se tratando de governo Bolsonaro, de atuar na oposição e tentar ocupar as brechas para que coisas positivas tentem ir adiante. Mas acho que foram muitos desafiadores esses últimos 4 anos, Sinara, principalmente por conta da pandemia, porque teve um processo de isolamento social, e eu sou aquele tipo de parlamentar, muda a rua do movimento. Então, foi muito difícil fazer política estando dentro de casa, muitas vezes não podendo estar no parlamento. Deu um pouco um nó. Ainda que eu também seja muito das redes, eu gosto desse tripé um pouco, entendeu? Parlamento, rede, rua. E aí foi muito difícil. E foi o mesmo momento em que a população brasileira estava preocupada se ia conseguir comer, tinha muita gente morrendo. E foi o momento que o Bolsonaro mais fez tragédia. Então, ali deu um pouco nó na minha cabeça. Mas, apesar de tudo, Sinara, eu acho que, assim, muita gente fala, tem uma sensação de que o Bolsonaro fez de tudo e nada foi feito. Essa sensação, ela é equivocada. Claro que sempre fica isso, porque o nível de destruição do país foi muito grande. Mas tudo que foi possível ser feito, teve obra da oposição, enfim. A gente tem orgulho do que fez. Então, a gente conseguiu, por exemplo, pelo mandato, pela bancada do PSOL, o auxílio emergencial em dobro para as mães chefes de família. Foi uma emenda nossa. Isso foi um programa muito revolucionário para o Brasil no momento de muita dificuldade financeira. Apesar de tudo, a gente conseguiu aprovar o piso salarial da enfermagem, é uma luta de 30 anos. Isso não é pouca coisa, porque a enfermagem, né, teve muita dificuldade na pandemia, agora é um reconhecimento salarial, né, de tudo que eles fazem para a sociedade brasileira. Foi possível aprovar um novo Fundeb, que foi ampliado para a educação básica brasileira. A gente também é parte disso. Mesmo do ponto de vista de leis feministas, num contexto bolsonarista, a Lei Marie Ferrer, né, que tem esse nome muito forte por conta do que aconteceu com
com aquela jovem, é a primeira lei que prevê a possibilidade de punir juízes e magistrados por violência institucional nos julgamentos. Então, foi desafiador, foi esquisito, mas foi possível fazer bastante coisa também, mesmo do ponto de vista de uma agenda positiva, né, assim, de algum legado para além da luta e da resistência, teve também. Então, uma sensação de dever cumprido, mas, e portanto, vou tentar a reeleição de que há muito a ser feito ainda em condições melhores, com o governo Lula, em que a gente não precisa se preocupar em sobreviver, né, como, enfim, sobreviver politicamente, enfrentar o autoritarismo, vão ser outros tipos de luta e de disputas que vão ser feitas, né? Eu fiquei com a impressão de que eu me lembro com muita satisfação quando eu vi vocês chegarem no Congresso, você, a Lira e toda essa geração jovem Me lembro que a gente se encontrou no dia da posse, foi super legal aquele. Exato, eu fiz matéria, né? Porque, querendo ou não, se multiplicaram as jovens nesse ano, né? As jovens mulheres no parlamento. Mas nesse ano não, nessa legislatura. Mas eu acho que, de certa forma, a pandemia atrapalhou um pouco a projeção que vocês poderiam ter lá dentro, sabe? Porque ficou tudo remoto, né, Sâmia? É isso, é exatamente isso. E faz muita diferença. Para a maioria da população, o parlamentar é aquele que está ali no plenário fazendo as coisas. O parlamentar faz muita coisa, é o dia inteiro trabalhando, telefone, internet, encaminhando coisas e visitando lugares, conversando com autoridades, com a população, etc. Mas quando você não está vendo ali a figura, né, do parlamento em funcionamento, dá um pouco, pode dar essa sensação. Mas, enfim, todas e todos fizemos muita coisa. Quer dizer, tem gente que não fez muita coisa mesmo, mas isso está bastante claro para quem está vendo, né? As pessoas sabem quem ficou ali só alimentando o bolsonarismo nos últimos 4 anos, botando emenda de relator, né, do orçamento secreto em base eleitoral e votando a favor do governo. Mas eu acredito também que tem instrumentos para a população identificar, observar, cobrar e mudar. Uma última pergunta para você, que eu sei que você está com o horário apertadinho. Eu queria que você falasse um pouco sobre a sua atuação nas redes sociais. Você ainda lê os comentários? Você não tem mais saco para isso? Ainda acha? Porque o Twitter, por exemplo, quando a gente começou, né, Sâmia, não era dessa maneira, tá insuportável, né? Não. Tá, o Twitter tá difícil, sim. Era a minha rede social favorita, porque eu Também. achava ela mais dinâmica, real, com menos filtros, os algoritmos influenciavam, né? Influenciavam menos. Mas agora tem se tornado um tribunal um tribunal mesmo, um caça-like, ou seja, você, aquele que faz o post mais incisivo, mais enfático, acaba tendo repercussão, ou um tribunal de busca de pequenas falhas, de coisas que você venha a dizer. Ficou um ambiente um pouco mais difícil, né? E tem muito robô também, muito, muito robô, muita fake news. Mas, respondendo à sua pergunta, procuro sempre acompanhar, sempre gostei muito de lidar com redes, assim, essa coisa de comunicação. Eu fico brincando que se um dia eu não for parlamentar, eu vou buscar atuar nessa coisa de redes sociais, os bastidores, gosto muito. Sempre estou junto com a minha equipe de comunicação, mas ler mesmo, comentar essas coisas, não tenho muita condição de tempo, mas sempre procuro fazer na medida do possível. Todo dia eu dou uma olhada, assim, dou um panorama geral, como está o Twitter, como está o Face, faço uns posts, alguns são a equipe que faz, é óbvio, todo parlamentar é assim, a equipe se conversa e acaba colocando os conteúdos, mas gosto da dinâmica de redes, apesar do Twitter estar meio chato mesmo. Nossa, a coitado do. Se você na TPM for ler aqueles comentários, vai piorar tudo. E com o filho doente, comigo doente, melhor não. Deixa eu só colocar aqui a Helena, para você sair, tá? Várias pessoas te elogiando. Helena Minas, Obrigada, conheci Helena. a Sâmia em 2017, uma amiga me apresentou, fui em encontro de mulheres, ela estava lá, amor à primeira vista. Ah, que legal, obrigada. Aí tem mais aqui, Joseli Roquette Sumere. Parabéns a essas mulheres incríveis. Rosane Tavares, tenho essa mesma sensação da Sam, mesmo não sendo eleitora em São Paulo, mas a sigo no Instagram.
Sami, inteligente, guerreira, Elizabeth, Heloísa, fala. Sandro Luiz está te aplaudindo. A Elizabeth também está falando que o Glauber é também excepcional, deputado guerreiro. Adoro, sempre shippei esse casal desde o princípio, ela sabe disso. Olha só. Sim, não é verdade? Porque acho que a pandemia, a gente falou bastante disso, mas ela também acelerou as coisas aí. O Hugo já vai fazer um ano, gente. A coisa avançou rápido. Olha, Sâmia, muito obrigado pela sua presença aqui. Obrigada, vamos ver se a gente repete para você vir aqui falar mais, tá bom? Obrigada, é sempre um prazer. Passa rápido o tempo com você. A gente sempre passa contraído, leve, mas também sério, profundo do que precisa ser falado. Obrigada, Sinara, pelo espaço. Oh, tamo junto. Beijão. Bom querida, trabalho. Tudo beijo bom. Também. Tchau. Tchau. Olha, a Oriana Rodrigues Smigel está mandando aqui um superchat falando: Super Sam é maravilhosa, Everaldo Alves, sou fã dessa moça e sigo ela em todas as redes. Djavan, ótima surpresa saber que são um casal. Tem um monte de gente mandando. Eu vou mandar todos esses comentários para a assessoria da Sâmia, tá, gente? Eu também sou a maior fã dela. Gosto muito dos parlamentares jovens, acho que eles nos dão muita esperança. E por falar em jovem, quem é aquela pessoa que vocês estavam com saudade, saiu de férias, nunca mais foi visto? É a hora do Sextou do Lucas, com Lucas Rocha, falando em jovem. Olha aí, falando em jovem promissor. Olha ele aí de volta. Tudo bom, Lucas? Quanto tempo? Tudo ótimo, Sinara. Muito boa tarde a todos e a todas que nos acompanham aqui no programão. Muito bom estar de volta por aqui. Opa, olha só, vocês sabem que o Lucas vem aqui no programão para dar aquele relato das notícias da semana, tá? As principais notícias da semana. Agora hoje, toda sexta agora, também tem Jornal da Fórum, tá? Então, daqui a pouco, depois do programa, vocês ainda vão ver o Miguel do Rosário convidados. Mas o Lucas está trazendo aqui. Antes de você falar, Lucas, deixa eu fazer uma propagandinha aqui do livro do meu amigo Renato Rovai com o Serginho. Você tem você tem a capa do livro aí, Gui, para a gente botar? Deixa eu ver aqui os detalhes que eu tenho que passar para vocês sobre o livro do Rovai. Um instantinho aqui. Ele me passou aqui os dados, tá? E a capa tá aí. Espera aí que ele tá. Vai subir a capa. E aí eu vou dizer para vocês como vocês podem fazer para adquirir o livro do Rovai. Ó, quem quiser comprar, é só fazer um Pix de R$50 para pix@revistaforum.com.br e mandar o comprovante com endereço para renato.rovai@gmail.com. E aí ele manda o livro direto para sua casa, autografado pelos dois e tudo, sacou? Só precisa isso. Olha, Como Derrotar o Fascismo, de Sérgio Amadeu e Renato Rovai, livro fundamental para esse ano de eleição, que é exatamente o que a gente vai fazer, né, Lucas? Derrotar o fascismo! Então, se vocês quiserem, vocês já sabem, as instruções estão aí, né, Gui? Vou colocar aí nos comentários. Pix de R$50 para pix@revistaforum.com.br. Manda o comprovante com o endereço para renato.rovai@gmail.com, que chega na sua casa o livro do Rovai, do Sérgio Amadeu. E vamos lá para as notícias mais importantes da semana com Lucas Rocha. Olha, Sinara, eu vou começar com as notícias da semana com um alerta da Federação Única de Petroleiros de que o diesel, Sinara, pode chegar a R$ 10,00 no segundo semestre, R$ 10,00 o litro do diesel. É um alerta aí que a FUP fez hoje, né? Mandou de acordo aí que seria o impacto da inflação e as vésperas da colheita da safra agrícola, né? Segundo David Bacelar, coordenador-geral da FUP, a crise está contratada. Então, a inoperância do governo de Jair Bolsonaro
pode levar o preço do diesel a R$10 o litro no segundo semestre. Isso aí pode gerar um impacto gigantesco, né, Sinara? E a gente teve também essa semana, né, já que a gente está falando sobre esse assunto, o presidente Jair Bolsonaro pretende decretar estado de calamidade para subsidiar o preço dos combustíveis, né, isso há 4 meses das eleições. Podia ter tomado diversas medidas antes, mas agora, às vésperas da eleição, quer decretar estado de calamidade, né? O Rovai fez um Fala Rovai essa semana falando especificamente sobre esse decreto, né? Os perigos que um estado de calamidade pode trazer, né? Muito próximo da eleição, né, Sinara? O que eu acho interessante é que eles sempre falaram que o preço da gasolina era barato com o PT porque era subsidiado. E agora eles vão subsidiar? E não era verdade, não era questão de subsídio, era questão de política de preço, que era diferente. Né? E o PT trata as estatais como empresas que têm um papel social. Não é só ser uma estatal, é ter um papel social. Então, o papel social da Petrobras também era, né? Era. E pode voltar a ser, né? Em outubro, pode voltar a ser. Mas era manter o gás de cozinha, sobretudo, a preços mais baixos para que o povo pudesse ter acesso ao gás de cozinha e também segurar o preço da gasolina em relação ao mercado internacional. O Temer acabou com tudo isso, Bolsonaro piorou, continuou com o que o Temer fez e agora ele está, na verdade, fazendo o que eles disseram que o PT fazia, que era subsidiar a gasolina. É ridículo, né? Você sabe, Lucas, que quando o Bolsonaro ainda não tinha ganhado, eu fiz um texto pensando como seria o Brasil de Bolsonaro, e uma das minhas previsões de mãe, Sinara, teu pai Rovai, né? Pai Rovai. Uma das minhas previsões é de que a gasolina ia custar 10 conto. O diesel já chegou a 10 conto. Daqui a pouco é a gasolina. É, situação muito complicada nesse cenário. E lembrando, né, que o presidente Jair Bolsonaro falou várias vezes que ele não podia mexer nos preços, né? Então agora, 4 meses de eleições, ele pode mexer nos preços, mas antes não podia, né? Então é mais uma medida aí do presidente Jair Bolsonaro, que contraria o próprio discurso, né, que ele vinha fazendo. Sinara, para a quarta notícia da semana, eu queria destacar as eleições colombianas. A gente teve no último domingo o primeiro turno das eleições da Colômbia. Tivemos aí Gustavo Petro como líder aí nesse primeiro turno, né? Venceu com 41% dos votos. Irá enfrentar Rodolfo Gutierrez, um candidato da direita, um empresário que se coloca aí como outsider. Uma figura aí bem curiosa. O que a gente tem de interessante é que o candidato tradicional do uribismo, né, foi derrotado nesse primeiro turno. Fico Gutierrez não avança no segundo turno, mas a gente vai ter um embate entre esquerda e direita na Colômbia no segundo turno. É um candidato perigoso esse Rodolfo Fernandes, vai ter o apoio do atual governo, mas Petro segue aí com perspectiva de poder vencer esse embate, né, Sinara? Se Gustavo Petro vencer essa eleição, vai ser o primeiro presidente de esquerda da história da Colômbia. É uma eleição aí histórica, né, Sinara? Você acha que esse cara que o tal do populista de direita que surgiu aí foi uma surpresa, Lucas? Sinara, havia aí uma tendência nas últimas semanas de crescimento dele, mas foi uma surpresa e é uma surpresa que atrapalha, inclusive, Gustavo Petro, né? A gente teve essa semana um fórum global, eu não participei, mas a Ana participou lá com a Vanessa Martina, debatendo um pouco, e a Amanda Arumi também participou, debater um pouquinho sobre isso, né? Sobre como essa candidatura é uma candidatura de uma novidade e é uma novidade que pode atrapalhar Gustavo Petro, porque ele se coloca justamente assim. Se você for ler, Sinara, o plano de governo dele é uma coisa muito contraditória. Ele fez uma thread no Twitter, inclusive, com esses propostas principais, e o primeiro dele é reverter as políticas neoliberais, e o segundo é diminuir o tamanho do Estado. Então, qual é a linha dele, né? Se ele vai ao mesmo tempo fazer ele uma... Ele quer agradar a todo mundo, né? Ele Exatamente, quer agradar, né? a um amplo espectro, né? Ou seja, iludir o eleitor, né, Lucas? Exatamente. A coisa positiva é que ele se diz contra a política de segurança extremista, né,
do atual governo, né? Ele é contrário à política de segurança, assassina do uribismo, né? Que é importante sempre lembrar que o uribismo é assassino, o uribismo é de extrema-direita, então ele vai contra isso, mas é uma figura aí muito controversa, né, Sinara? E que pode acabar atrapalhando os planos do Gustavo Petro, e as pesquisas indicam isso, né? Tem um empate, mas ele está numericamente à frente de Gustavo Petro nessas pesquisas. E que tal o Petro? Seria uma novidade muito importante para a Colômbia, né, Sinara? A Colômbia é um país aí que vem massacrado pelo uribismo há muito tempo. Mas como ele é? Conta aí para a gente. O Petro, ele é um político, já tem alguns anos, né, como senador na Colômbia, um grande, importante líder progressista na Colômbia. Ele foi guerrilheiro no passado, né? Hoje em dia, ele, enfim, já há muito tempo que ele foi guerrilheiro, né, lá para os anos 80, se não me engano. Tem essa trajetória e é uma figura que reúne aí uma militância muito aguerrida e que reúne um pouco dessa trajetória de mobilização que a Colômbia viveu nesse último período, né? Tanto contra a guerra quanto contra essa política neoliberal que atinge a Colômbia e que não favorece a população, né? A gente tem na Colômbia um exemplo aí dos mais radicais do neoliberalismo autoritário. Então, se a gente vê o que o Bolsonaro faz no Brasil, a Colômbia é um processo muito anterior, né? A gente tem a Colômbia aí, dá para dizer, Sinara, que a Colômbia vive na extrema-direita desde os anos 2000, com uma pequena pausa ali no Juan Manuel Santos, mas a gente tem uma trajetória de construção de uma política violenta e de uma política que beneficia os empresários, né, e que não beneficia a população já há 20 anos, praticamente. Então, seria uma reviravolta importantíssima na Colômbia. O Gustavo Petro, ele busca representar esse novo momento. O Petro chegou até a procurar o seu Alckmin, Sinara. Ele chegou a procurar um Alckmin para ele. Acabou que a vice ficou a Francia Marques, né? Uma lutadora social importantíssima. Seria a primeira mulher negra como vice-presidenta da Colômbia. Então, tem uma representatividade muito importante, também uma trajetória muito importante, que é uma lutadora ambiental também, uma pauta que se impõe, né? A Colômbia tem uma parte da Amazônia. Então, seria uma chapa muito interessante para a Colômbia e para o nosso pro próximo período, né, Sinara? Imagina a gente ter Gustavo Petro na Colômbia, ter o López Obrador no México e Lula no Brasil, as três maiores economias da América Latina com progressistas, né? Seria muito importante. Deus te ouça. O Biblos está falando aqui. Salve, Sinara e Lucas, cabelos arrasantes. Topete Madeixas, show. Fórum também a cabelos. O que mais temos aí, Lucas? Sinara, a gente teve essa semana o Cássio com K, né? Cássio Nunes Marques, fazendo aí uma presepada no Supremo Tribunal Federal. Ele decidiu derrubar uma decisão do Tribunal Superior Eleitoral, Sinara, que cassou o mandato de um deputado bolsonarista, o Fernando Francischini, que é deputado estadual lá no Paraná. Ele foi cassado por ter feito uma live nas eleições, alegando que havia fraude nas urnas eletrônicas, né? Espalhando mentira nas redes sociais. O TSE reconheceu que isso aí era um ataque ao sistema eleitoral, era fake news e deveria ser coibido. Então, houve a cassação do mandato desse deputado por 6-1 lá no TSE. O deputado recorreu ao Supremo Tribunal Federal e o processo caiu nas mãos de Cássio Nunes Marques, que deu uma liminar, cancelando a cassação do mandato desse deputado, Sinara. E agora tem aí um problema interno no STF, né? A gente teve hoje a declaração do Alexandre de Moraes de que um obstáculo será superado. Ele falou isso em um evento hoje. Então, é bem provável que o STF reverta a decisão de Cássio Nunes Marques, mas é uma coisa feia que gera um mal-estar nesse cenário. Decisão por liminar, cassando o entendimento do TSE, ficou feio. E assim, né? Sendo que ele está, de fato, atuando direto em favor do Bolsonaro, né? O Nunes Marques não tem nem disfarçado como acontece com aquele outro ex-calvo, meu nome é André Mendonça. Escalva André Mendonça, ele não tem disfarçado. O André Mendonça dá uma disfarçada. O Nunes Marques nem disfarça a sua adesão integral ao bolsonarismo, né? E eu vi gente alertando que ele está indo para o TSE, né?
Ele está indo para o TSE, né? Uma das vagas. O presidente do TSE vai ser o Alexandre de Moraes, né? Nessa eleição. Mas uma das vagas do STF no TSE vai ser ocupada pelo Nunes Marques, quer dizer, um ministro que desafiou a autoridade do TSE. Complicado. Complicadíssimo, né? Ele poderia até discordar da decisão, colocar em pauta, né? Discutir e não dar uma liminar, derrubando uma decisão do TSE, né? Enfim, uma decisão bem grave aí, né, Sinara? E é engraçado, né? Que a gente achava que o André Mendonça ia ser o super alinhado, e o Cássio Nunes nem tanto, que o Cássio Nunes foi uma indicação do Centrão, o André Mendonça foi uma indicação do próprio Bolsonaro, e as coisas se reverteram, né? Então é curioso a gente observar esses fenômenos também, que a gente falou, se fala muito também sobre os ministros indicados nos governos do PT, e a gente vê no próprio governo Bolsonaro um fenômeno curioso acontecendo, que é o André Mendonça não seguindo à risca o que o Bolsonaro quer. Sinara, eu queria trazer aqui a confusão, né? Você já comentou aqui com a Sâmia sobre o Arthur Lira e o Glauber Braga, mas eu queria pedir para o Guilherme colocar o vídeo rapidinho, porque eu acho que foi um dos pontos principais dessa semana, né? Uma situação muito grave, o Arthur Lira ameaçando tirar um deputado do plenário à força, né? Dizendo que ia levar para o Conselho de Ética, e depois eu tenho uma outra notícia para falar sobre isso também. Não tem a palavra, não tem a palavra. Não tem nem pela liderança. Como fala o novo, o senhor não tem respeito a ninguém aqui. Não tem respeito, senhor, a ninguém. Quem manda é o presidente. Novo orienta. Não adianta que eu não vou deixar de fazer o uso da palavra, eu não vou ser calado por um ditador nessa sessão. Se o deputado Glauber, eu vou fazer um aviso e ele pode fazer o carnaval que ele quiser. Se ele continuar faltando com respeito à casa ou a qualquer deputado aqui, como é de novo o zero e vezeiro, eu usarei de medidas mais duras para retirá-lo do plenário. Do plenário. Do plenário. Fico à vontade mesmo. Eu for. Vossa Excelência, pelo que disse aqui, já responderá no Conselho de Ética e vai se responder lá. O senhor Arthur Lira deu entrevistas para as mais variadas rádios brasileiras dizendo que vai colocar para votação nesse plenário um projeto a ser aprovado por maioria simples de privatização da Petrobras. E a pergunta que eu fiz ali no microfone, eu faço novamente. O senhor não tem vergonha, não? É pecado perguntar se o senhor não tem vergonha? Lamentável não é a minha indignação. Lamentável é o senhor se sentir à vontade para no ano de 2022 utilizar do poder que tem como presidente da Câmara para ir e entregar o patrimônio brasileiro fingindo que está fazendo um bem para a população brasileira. Sinara, a Samia tinha comentado aqui que alguns parlamentares, né, se incomodaram, parlamentares que não são da esquerda, e teve um deputado que usou o microfone para manifestar essa indignação, que foi o Otônio de Paula, do MDB do Rio de Janeiro, da bancada evangélica. Ele disse que não poderia o presidente da Câmara censurar um parlamentar e que isso poderia acabar atingindo outros parlamentares também, né? Então, isso aí, o fato de ele usar o microfone já mostra que essa decisão do Lira não agradou lá na Câmara e que pode ter alguma reação, né? Ou então que pelo menos o processo no Conselho de Ética não avance, né? E era isso que eu queria trazer também agora, Sinara. O Arthur Lira abriu o processo encaminhou o Conselho de Ética, o processo contra o Glauber, um dia depois desse processo ser apresentado, né? Foi apresentado pelo PP e um dia, no dia seguinte, já estava lá no Conselho de Ética. E outra pessoa que também foi alvo disso foi a deputada Gleisi Hoffmann. 6 dias depois de apresentação de um processo pelo PL, já foi para o Conselho de Ética. Isso contraria, Sinara, uma prática do Arthur Lira com outros processos, né? Estava aí a manchete, pedi para o Guilherme colocar aí de novo. O Arthur Lira, ele travou ações contra bolsonaristas por mais de um ano. Então, diversas ações apresentadas durante o ano de 2021 só foram encaminhadas ao Conselho de Ética no dia 12 de maio de 2022. E isso após a oposição encaminhar, cobrar, né, do Lira
que essas ações fossem abertas. Então foram 22 representações encaminhadas ao Conselho de Ética de uma vez só, 6 apenas contra Eduardo Bolsonaro, que foi aí o maior beneficiado dessa demora toda. Também teve ação de mais de um ano contra Bia Kicis, contra Carla Zambelli, né, duas fiéis escudeiras aí do presidente Jair Bolsonaro. Então tem aí uma discrepância muito grande, né, Sinara, entre o que o Lira faz com parlamentares de oposição e com parlamentares da base do governo Bolsonaro. Não, o que mais me incomoda e preocupa é que um presidente da Câmara não pode ameaçar tirar um deputado, um colega, porque eles são colegas, gente. Um presidente da Câmara, ele não tem hierarquicamente, ele não está hierarquicamente superior a outro. Não é, ele é só deputado, ele é só presidente da casa por uma questão organizacional. Mas ele não é um deputado acima do Glauber, ele é um deputado igual ao Glauber, ele foi eleito igual ao Glauber. Ele não pode expulsar o Glauber com a polícia. Imagina, eu queria ver ele fazer isso, sabia, Lucas? Eu queria ver ele fazer isso para ver a confusão que ia dar. Pois é, e contra, por exemplo, quando Daniel Silveira, o Lira recusou a fazer isso, né? Se recusou a fazer isso. O Daniel Silveira, que não queria usar a tornozeleira, se enfiou lá no plenário da Câmara para não ser obrigado a colocar a tornozeleira eletrônica. O Arthur Lira não usou a polícia contra ele. Inclusive, tem um debate se deveria ou não ter usado. Mas, enfim, nesse caso não utilizou. Mas contra o deputado que usou o seu tempo para fazer uma crítica ao presidente da Câmara, ele quis utilizar. Né? O Glauber não estava fugindo de nenhum protocolo ali, não estava fazendo nada de errado, né? Seguindo os trâmites. Exato. Ali da Câmara. E mesmo que se tivesse, né, Sinara? Não teve nada tão grave assim para ele... querer expulsar o Glauber do plenário. Ele não foi abater no Lira, não teve nada disso, né? Não teve nenhum caso de agressão, nada similar para ter a expulsão de um parlamentar do plenário, né? Realmente uma coisa aí absurda, e que a gente sabe que contra o bolsonarismo não faria nada, né? O Lira fica quietinho. É brincadeira um negócio desse, né? O Bolsonaro homenageou um torturador em plenário. Se o Rodrigo Maia chamasse a polícia legislativa para retirá-lo do plenário naquele momento, ia ser uma confusão, não ia, Lucas? E tinha prerrogativa, né? Porque defender tortura é crime. Mas ele não fez nada. Aí o Glauber chamou ele de ditador, ele queria tirar o cara do plenário. Como assim? Ele não pode, não pode. Eram essas notícias da semana, né, que eu separei por aqui. A gente teve também outros assuntos, né, já até trataram, né, sobre a questão da Câmara ter aprovado aquele processo, aquela votação, né, sobre remoção das casas, né, enfim, algumas coisas que a gente tem que ficar de olho. Ano eleitoral, né, os olhos estão voltados para a disputa eleitoral, mas a Câmara, o Arthur Lira está passando o tratorzinho dele. E é um trator bem grande, né? Como a gente sabe aí, as emendas do trator são muito grandes, então é bom sempre a gente ficar de olho no que está acontecendo na Câmara dos Deputados, porque são coisas muito sérias, né? A gente teve a pauta da PEC da cobrança de mensalidades das universidades públicas, ela caiu, não vai mais ser votada, mas de toda maneira são situações aí que a gente tem que ficar de olho no Congresso Nacional. É isso, Lucas. Tem mais algum assunto? Eu estou aqui mexendo aqui na chamada da Nicole Puzzi, que estará daqui a pouquinho chegando aqui para conversar sobre a carreira dela, sobre o livro dela e muitos outros assuntos, né? Ativismo nas redes, são poucos os artistas. Aliás, hoje são muitos os artistas, a gente pode ser justo e dizer que são muitos os artistas que se posicionam politicamente nas redes, e a Nicole tem feito um trabalho muito bom, muito importante. Mais alguma notícia? Sinara, por hoje é só, não tem mais nada, muitas coisas a gente teve essa semana, né, mas eu tinha separado essas para a gente comentar aqui hoje. Diga. Falando de artista que se posiciona, né, a gente teve a inauguração essa semana da estátua de cera de Anitta lá na Madame Tussauds de Nova York. Então foi liberado ontem, né, o vídeo. Então uma cena aí que gerou bastante engajamento nas redes sociais, viralizou nas redes.
essa estátua aí da Anitta, que tem tido um enfrentamento aí com o governo Bolsonaro, né, Sinara? Nossa Senhora! Como disseram nas redes, o tororó, não tinha conhecido esse termo ainda, o tororó da Anitta fez mais pela não é nem pela esquerda, né, pelo Brasil, do que muita gente por aí, hein? Tororó da Anitta. E é engraçado, hoje eu vi até a Nicole Puzzi comentando que a diferença entre esquema e Rouanet, né? Rouanet, todo mundo tem direito, qualquer pessoa pode captar, e é totalmente diferente dos artistas, desses artistas aí do bolsonarismo, que simplesmente estão ganhando os tubos sem licitação. Sem licitação, de prefeituras alinhadas ao bolsonarismo para fazer shows, né? Cidades pequenas, com problemas sérios, com pessoas passando fome, e aquele cara lá, o Gustavo Lima, ganhando 1.200.000 reais para fazer um show. Aí ele cancela o show e ganha a metade. Ele ganha 600 mil sem fazer o show. Acho que a Nicole já está por aqui. Ah, chegou. Já está chegando aqui. Então tá, Lucas, onde é que as pessoas podem te ver na próxima semana, agora que você voltou de férias? É isso, Sinara. Estou de segunda a quinta com o Miguel no Jornal da Fórum, a partir das 5 da tarde. Toda sexta-feira aqui com você. E também tem o Fórum Global. Já estarei de volta essa semana, 18h30, às terças-feiras, com a companhia da Ana Prest, que conduziu o programa durante todo esse período que eu fiquei de férias. E sexta-feira ele estará aqui novamente comigo no programão. Lucas, muito obrigada, sempre um prazer você por aqui. Grande beijo. Tchau, querido. Tchau, tchau. Bom final de semana. Nicole já chegou aí? Olha, enquanto a Nicole não entra, deixa eu conversar aqui com a galera. Território Cultural falando, parabéns pela iniciativa de convidar artista para o programa. Olha só, nosso programa aqui das sextas-feiras, ele é político-cultural. Uma parte é política, né? A primeira parte é sempre um convidado de política, e a segunda parte é sempre um convidado de cultura. Vem músicos, vem gente de teatro, vem atores, atrizes, cantores, todo tipo de personagem ligada à política. Semana que vem, por exemplo, já combinei de vir aqui o diretor e o roteirista de uma série ótima que está passando sobre o jogo do bicho, muito esclarecedora. Deixa eu ver se a Nicole entrou. Ah, ela estava sem som. Vamos ver aqui. Conseguiu? Daqui a pouco entra. O Germina está falando que é uma região no DF chamada Tororó. Não tem muito a ver não com o negócio. O Tororó é o lugar onde a Anitta fez a tatuagem. A Fátima Simões pergunta, Sinara, você viu a carta do Tico Santa Cruz para o Gustavo Lima? Não vi. Deixa eu ver quem mais está comentando, fazendo perguntas aqui. Cadê os superchats da galera? Acho que agora está ok. Ó, então, deixa eu chamar aqui a querida Nicole Puzzi. Nicole! Oi, amor. Que prazer receber você! Você está ótima! Mesma cara! Ah, imagina! Que demais! Olha, é um prazerzão receber você aqui. Eu me lembrava, Nicole, que você estava antes no Twitter, depois você largou, né? Você encheu o saco, foi isso? Ah, é porque, assim, de repente eu fiquei escrevendo no meu blog, né? E fiquei meio afastada de Twitter, de redes sociais. Já de vez em quando me dá isso na cabeça. Mas agora voltei com tudo, porque eu acho que agora a gente tem assunto no Twitter. Sim, sim. Você, eu vejo que você está sempre tuitando do lado progressista, né? Você sempre teve esse histórico de esquerda na tua vida, de família? Como é que começou isso? É assim, os meus pais, eles não sabiam que era direita, esquerda, eles mal sabiam, só sabiam que tinha guerra na Europa, que teve guerra na Europa. Eles eram do sertão, né? Sertão do Paraná.
Mas meu pai e minha mãe eram pessoas muito boas, sabe? Pessoas que dividiam as coisas, que procuravam sempre o melhor para os outros, né? E aí eu fui crescendo com essa ideia. Daí a pouco eu fui perceber que, na verdade, eles eram de esquerda. Porque eles falavam em reforma agrária, embora eles tivessem um sítio, quer dizer, para a gente era sítio, hoje em dia seria uma fazenda, né? Por causa do tamanho. É, mas eles falavam em reforma agrária, que não era justo. Deixa eu ver se o Gui resolve. Gui, tem uma problema de sincronia na fala da Nicole. Você está percebendo isso, Nicole? Eu estou percebendo que eu estou mesmo. Tá, tem. É, tem um problema de sincronia. Você sabe o que é isso, Gui? Tem que mexer alguma coisa, configuração? É a conexão, ele está falando, que é a conexão. Que pode acontecer por causa da conexão. Mas acho que agora consertou. Fala aí para a gente ver. Melhorou um pouquinho. Sim, então eles eram a favor da reforma agrária. Eram. Eles eram pessoas... O Guilherme está dizendo que se eu sair e entrar de novo, pode melhorar. Eu consegui fazer isso, Guilherme, nas configurações, de ouvir vocês. Será que eu poderia... A resolução de câmera, será? Você quer entrar e sair de novo para ver? Porque pode ficar desconfortável para você, né? Ver a sua... Para mim, não. Não? Então vamos continuar. E agora? Vamos ver. Agora travou tudo. Não. Estou te vendo aqui normal. Mas estou falando direito? Não, está com erro de sincronia. É. Está com erro de sincronia. E agora também não. Aí. Oh, meu Deus, não pode acontecer isso. Mas para mim está tudo bem, sabe? Estou falando aqui que está tranquilo de assistir. Vamos continuar aqui, então. Ah, está tranquilo? Então, perfeito. Não tem sua voz está ótima, só tá fora de sincronia, mas estou te ouvindo super bem. Tá ok. Ah, mas eu não ligo, acho esquisito, mas eu acho que eu sou esquisita mesmo. Então... Menina, eu tava olhando aqui a sua carreira, você fez mais de 30 filmes, né? Mais de 30. E você começou com 18 anos. 17. Era uma menina de tudo, né? Como é que você vê? Como é que você vê esse começo, assim, retrospectiva, você olhando, assim, como é que você vê a tua carreira? Ah, eu acho que eu fui mesmo muito louca mesmo, muito maluca beleza mesmo, sabe? Porque eu comecei, na verdade, com 17, eu não tinha 18, né? Era época de ditadura, mas mesmo assim eu consegui falsificar um documento, um registro de nascimento, e fiz o filme, dizendo que eu tinha 18, na verdade, tinha 17. Mas, assim, minha vida foi sempre... muito de ímpeto, que eu vou fazer, eu não tinha medo de nada, né? Então, aí eu quis fazer o filme, era um filme que muito interessante, chamava Possuídas pelo Pecado, mas era um filme de, como é que eu vou dizer, muito sério, muito bonito, sabe? E não tinha nudez nessa época. Uhum. Né? Não tinha. Não, e a nudez foi acontecer... Isso foi em 77? Não, 76. 76. Ah, só veio acontecer uma nudez mesmo em 1980, no ano de 1980. Uhum. Eu achei interessante também que o termo usado para definir esses filmes nessa época era pornochanchada, né? Acredito que hoje seria mais para... soft porn, né? Como eles chamam. Soft porn. Na verdade, não é soft porn, nem foi porno chanchado que eu fiz. Porque eu fiz filme com Marcelo Mastroianni. Exato. Eu fiz filme com Tarcísio Meira. Eu fiz filme com Zé Wilker. Mas nós, eu estou questionando... Eu estou questionando o próprio termo. Né? Agora... Hoje em dia não seria chamado assim. Não, hoje em dia seria cinema nacional só, como era na época. Eu não fiz porno chanchada, eu fiz cinema nacional, porque na época não existia o termo porno chanchada. Esse termo foi criado
por dois críticos brasileiros que receberam grana dos estúdios, que queria, porque nossos filmes não saíam de cartaz, nossos filmes não permitiam que entrasse filmes americanos, e aí eles queriam também instalar, já era um projeto de instalar essas grandes salas, salinhas pequenas num grande ambiente, e eles tiveram assim, um interesse em depreciar os filmes nacionais. E aí eles pegaram dois críticos bastante conhecidos aqui no Brasil, um até já faleceu, a outra não sei para onde foi, e o que eles fizeram? Inventaram um nome que depreciasse. A mesma coisa foi feita na época de Oscarito, na época de Grande Otelo, da Eliana, né, nos anos 50, que os filmes deles dominavam, eram filmes nacionais, mas dominavam a audiência, os cinemas, né? Aí inventaram o nome chanchada para dar um ar mais depreciativo. Isso, exato. As pessoas não pararam para estudar sobre isso, para ler sobre isso. Isso é uma coisa que eu fico batendo nessa tecla, porque essa é uma realidade que atinge principalmente as mulheres. Se você observar, Zé Wilker faleceu, muito amigo meu, tá? Nunca foi considerado ator de pano chanchada. Tarcísio nunca foi considerado ator de pano chanchada. Juca de Oliveira nunca foi considerado pano chanchada. Antônio Fagundes fez mais filmes do que eu. A maioria seria considerada pano chanchada, mas ele nunca foi. Isso ficou, Sinara, só para gente que é mulher. Isso ficou pesado, que quase pesou para a própria Sônia Braga, só que ela já era internacional. Sabe, ela já era internacional. Embora ela tenha feito filmes também tão bons quanto alguns que eu fiz, né? Ela também sofreu isso na pele. Sobrou até para a Xuxa, né? Então, é uma coisa, é uma misoginia terrível, sabe? Que nós enfrentamos, você sabe disso, em todos os segmentos, não só no cinema. Sim, e hoje, por exemplo, quando você pensa numa série como Verdades Secretas, que passou na Globo, né? Recentemente, com forte conteúdo erótico, não é chamado de porno chanchada ou de qualquer coisa depreciativa? Não é. Não depreciou ninguém. Pelo contrário, ficou tudo extremamente positivo. Agora, por exemplo, você vai fazer eu vou fazer um trabalho, aí eu fico meio passada quando vem esse peso em cima. É um peso que eu carreguei toda a minha vida, mas eu não me arrependo de ter feito meus filmes. Nunca me arrependi. Fiz, faria de novo. Sou feliz porque eu fiz. Mas, assim, o que me irrita é o meu lado feminista. Porque essas pessoas caíram em cima dessas atrizes, muitas atrizes, começaram a fugir dessa vida, sabe? Algumas se tornaram religiosas, outras apagaram o passado, sofreram e sofrem ainda, porque elas não querem, elas não têm peito para encarar isso de frente. Não tenho medo de nada, eu só não falo o nome dessas duas pessoas, porque eu sempre falo para procurar o Inácio Araújo, que ele sabe o nome dessas duas pessoas, sabe? Agora, eu quero que essas pessoas, que todo mundo que acha isso, vão para os quintos infernos. Porque se acham que a gente fez porno chanchada, então se acha que fez porque assistiu, né? Se vem falar isso ou aquilo, é porque assistiu. Sabe, eu apanhei na rua uma vez, de uma mulher. Eu vou pegar água, tá? Só um minutinho. Claro, vá, querida. Filha, você pega água depois para mim? Eu sempre tenho água comigo. Dá licença. Tô com minha aguinha aqui também, que eu não aguento falar muito sem beber água. Não. Só eu. Não, é que eu passei, eu acabei de sair de uma pneumonia e ainda eu tenho uma certa dificuldade. Coceira, né? É uma dificuldade mesmo, mas já tô ótima. Então, uma vez apanhei na rua, estava dizendo. A mulher sabia tudo sobre mim. Quando eu confrontei ela, quer dizer, apanhei, não, eu bati, porque ela veio me bater e eu que bati nela, né? Ela sabia tudo da minha vida. Sabia tudo da minha vida, sabia coisas. Eu falei, uai, mas eu não estava na televisão. Como ela sabia que eu fazia cinema?
Então, é muita hipocrisia. Aqui no Brasil, as pessoas têm um problema de sexualidade mal resolvida. Sim. Então, eles culpam as mulheres, que sempre as mulheres são as culpadas. Sempre, né? E os homossexuais também. Uhum. Né? Então, eles culpam tanto as mulheres como os homossexuais. Isso é uma coisa de pessoas com a cabeça muito estreita, pessoa bruta, pessoa sem muita inteligência, principalmente emocional, e pessoas mal resolvidas sexualmente, com certeza. Quando você fala disso, eu já penso no bolsonarismo, porque eu nunca vi um negócio que me remete tanto à sexualidade mal resolvida quanto o bolsonarismo, não é? Ah, infelizmente, a gente vê umas coisas assim. Infelizmente, sabe? É complicado. É complicado porque conta o Davi Cardoso, que foi o rei do cinema daquela época, né? Conta, não sei se ele conta a real, tá? Mas porque ele contou. Que ele se encontrou com o Bolsonaro, né? E que o Bolsonaro disse que era fã dos filmes dele. Não estou dizendo que isso seja verdade. Pergunte para o Davi, né? Porque foi ele que me contou, inclusive me passou por escrito, me passou pelo WhatsApp. Então, né? Aí você pensa. Para que tanta história, gente? Para que cuidar tanto do como diz a Anitta, do tororó do outro? Eu falei para minha mãe ontem, se a pessoa quer fazer o que quiser com o fiofó dela, o que, que as outras têm a ver com isso, né, gente? Gente, eu vou te falar, e quanta gente que faz de conta, que é a maior santa, sabe? Eu não consigo ser falsa, Sinara. Eu sou uma pessoa muito autêntica, eu falo muito o que eu penso. Aliás, já perdi muita coisa por isso, mas não importa, vou continuar falando o que eu penso. Vou continuar falando tudo o que eu acho, o que eu penso, só que, claro, com respeito às pessoas, sem querer magoar ninguém. Eu sou da paz. Todo aquele meu pensamento de paz e amor, quando eu era novinha e era hippie, está todo pleno agora em mim, sabe? Está pleno, voltou. Então, eu vou tentar só fazer assim, sem briga, na boa. Se tiver que falar alguma coisa, falo, mas não estou com raiva, sabe? Sem raiva. Eu sou assim. Desses filmes todos que você fez, qual que você considera mais importante assim, da tua carreira? Eu poderia falar que seriam os filmes que eu fiz com Tarcísio, com Walter Hugo Cury. Walter Hugo Cury, poderia falar tudo isso. Mas tem um filme que é meu xodó. Eu tô péssima, tá? Tô péssima como atriz. Foi o segundo filme que eu fiz. Eu já estava com... Eu acho que foi... Já estava com 18 anos. Ou ainda 17, não lembro. Ah, foi o segundo filme que eu fiz. Ele é baseado num conto... Ele é baseado num conto muito importante e de Émile Zola. E o filme chama-se Damas do Prazer. Ele está no YouTube. A pessoa pode procurar, tá... Ai, fiquei curiosa agora, quero ver. Está digitalizado. E é um filme extremamente atual, e que seria um filme da boca, né? Vamos dizer assim, seria um filme da boca. Mas é um filme extremamente atual, fala de milícia, fala de morte de mulheres, falam do abandono, fala de suicídio, fala de muitas coisas. E que você fala assim, nossa, esse filme podia ser feito agora. Se você não visse que foi um filme que foi feito há 40 anos atrás, praticamente, né? Você não perceberia, você acharia que era um filme bem atual. O filme é muito bom. Então, chama Damas do Prazer. E é de... Estou vendo aqui, de Antônio Meliandi, né? Antônio Meliandi. O diretor, 1978. E está na íntegra no YouTube para quem quiser assistir. Fiquei curiosíssima. Exato. E ele foi escrito pelo Odir Fraga e pelo Carlos Rechambar. O Carlos adorava. Gênio. E o Carlos fazia câmera e era, puta, meu amigo pra caramba. Foi muito cedo embora, sabe? Muito cedo.
uma pessoa divina, uma pessoa fantástica. Sabe? Ele era puro coração, né, o Carlão? Puro. Mas as pessoas lá, não todas, evidentemente, as pessoas que trabalhavam na Rua do Triunfo eram puro coração. E isso eu encontrei só agora. Eu encontrei no grupo de teatro que eu pertenço, Sinara. De sátiro. É tudo coração. Sabe, tudo coração. Você precisa, você pode contar. Sabe? É tudo muito amor mesmo. E eu sou muito feliz de estar nesse grupo de teatro. Ah, mas é um grupo de teatro. Recebo igual todo mundo. Não sou maior nem menor que os outros. Os personagens são todos bons, tanto os meus personagens como dos outros. Mas eu quero convivência amorosa. Sabe? Eu quero convivência positiva. Eu quero isso. Eu cansei já. Já fui estrela, não sou mais. Sabe? Agora eu só quero curtir minha vida. Eu acho que com o tempo, né, apesar de toda essa misoginia, esse preconceito, você conquistou uma aura de diva e de atriz cult hoje, você não acha? Ah, eu percebo que as pessoas gostam muito de mim, sabe? Uhum. Eu acho que como eu abri meu coração para receber esse amor, porque durante um tempo eu tinha um certo medo, porque eu fui muito criticada, muita paulada em cima, muita gente, sabe, perseguindo... E até hoje, às vezes, esse medo brota um pouquinho, mas eu falo, não, relaxa, tá tudo bem, né? E aí, agora parece que as pessoas abriram, eu abri o coração para receber o amor das pessoas, sabe? Eu sinto que eu sou amada pelas pessoas, e isso me deixa muito feliz. E quem disse que eu não sou diva? E quem disse que eu não sou uma pessoa gostosa de se amar? Brincadeira. Olha, o Fernando Bretas está falando aqui. Queria dizer a Nicole que sou seu fã incondicional desde os anos 70. Além da beleza estonteante, sempre foi mulher corajosa, fazendo papéis importantes e revolucionários. A Maria José Rosa Teixeira pergunta, Nicole, você é admirável. Pergunto, qual era a opinião dos seus pais sobre seus filmes? Ela deve estar perguntando isso porque você era muito novinha, né, quando começou. Então... Eles eram, não eram muito a favor, não, sabe? É assim, meu pai só descobriu depois, porque eu comecei a fazer os meus filmes escondido. Não sabia que eles não iam deixar, porque eles eram religiosos católicos, né? Eles Sim. eram católicos, eles tinham um pensamento bem de interior, sabe? E era muito difícil para eles aceitarem, realizarem dentro da cabeça deles que eu estava fazendo filme. Então, assim, eu decidi... Quis fazer, fui fazer, tudo que eu queria fazer, eu ia fazer. Eu dei muito trabalho para meus pais, muito. Porque eu decidi as coisas e pronto. Uma vez decidi fugir de casa, fugi. Voltei toda sem graça, sabe? Deu errado. Aí, quando meu pai soube que eu estava fazendo os filmes, já tinha assim, uns 3 anos que eu fazia, porque eles não eram... A televisão, essas coisas não existiam, né? Eles não eram. Existia, mas né? Eles não eram muito ligados nisso. Aí meu pai me chamou para conversar. Essa história eu acho uma das histórias mais lindas da minha vida, porque meu pai me chamou e falou comigo que eu estava errada, que eu iria quebrar a cara em fazer esses filmes, que eu ia sofrer muito. E falou para mim: quando você quebrar a cara, você volta para casa, porque eu ajudo você a catar os cacos. Né? Não afaste do pai. A minha mãe já virou e falou: ah, que esse irmão desnecessário, sabe? Mandou ele vá fanculo para o meu pai. Porque minha mãe era assim: ah, já está fazendo, não sei o quê. Não que ela provasse, sabe? Mas, tipo, ela sabia o que ela tinha nas mãos. Era uma menina rebelde para caramba, rebelde sem causa. Né? Mas sabia que. Também naquela época, a mulher, a filha. Era muito reprimida, né? Eu também venho do interior e meu pai era assim, tipo, eu ficava muito indignada porque meu irmão podia fazer tudo e eu não podia fazer nada. E eu falava para ele assim, por que que eu não posso? Ele, porque ele é homem. Eu ficava muito indignada com isso. Era muito difícil, né? Ué, mas eu fui mais difícil que as minhas irmãs, tá? As minhas 3 irmãs foram bem mais fáceis pro meu pai do que eu. No final deu tudo certo, né? Ah, deu tudo certo. Nossa, sinto falta dos dois até hoje.
Eu queria saber sobre sua atuação no palco com os sátiros. Como foi? Você já tinha feito teatro antes ou só cinema? Não, eu fiz teatro antes. Em 84, eu fiz a primeira peça do Valcir Carrasco, em 84. Ele nunca tinha feito nada na TV, ele trabalhava no jornal Estado, e ele me mostrou uma peça através de um amigo, e eu resolvi produzir. Então, eu lancei o Valcir Carrasco no teatro, consequentemente, ele foi trabalhar com a Matilde Mastrange, e depois com o Filipe Stefanini, e daí ele é tudo isso que a gente vê, que é incrível, um grande autor, né? Nunca mais trabalhei com ele, também ele não me chamou, porque se chamar eu vou, né? E aí depois disso, eu fui chamada para trabalhar com Paulo Autran, o próprio Paulo me chamou. E o Paulo me deu muita orientação, o Paulo Autran, né? Ele você é uma atriz muito intuitiva, né? É. Eu só vim fazer curso mesmo já em 2005, lá na curso de teatro na Itália, quando eu fui morar lá. Mas eu já sabia tudo, porque eu aprendi muito com o Paulo Autran, muito. Mas aí, quando eu morei na Itália, eu fui na Cinecittà, que facilitava, como eu tenho cidadania, a gente pagava assim, uma merreca para fazer o curso, sabe? E aí eu fiz o curso, acho que me aperfeiçoei muito. E aí está agora no Sátiros, um teatro pequeno, mas um teatro que você cria junto com o autor, você cria junto com o diretor, eu não estava acostumada, sabe? E foi meio complicadinho no início, mas depois deu tudo certo. E os melhores papéis de teatro que eu fiz na minha vida, eu fiz agora no Sátiros. E fizemos, durante a pandemia, fizemos peças virtuais. Sim, né? Eu vi que você participou da maior peça, né, online aí durante a pandemia, que foi com o Sátiros. Como é que você chegou no Ivan? Ah, porque, olha, você vê como as coisas são. Às vezes tem males que vêm para o bem. Deixa eu só explicar aqui para as pessoas. O Ivan Cabral é o diretor lá do Espaço dos Sátiros, que fica na Praça Roosevelt. Te recomendo muito para quem mora em São Paulo ou para quem mora fora e vai visitar São Paulo, para ir lá no Espaço dos Sátiros, na Praça Roosevelt. Aliás, uma das dicas da Nicole, que vocês vão ver no final do programa, tem a ver também com os Sátiros. Esperem e verão. Desculpa, Nicole. Imagina. E uma vez, muitos anos atrás, uma pessoa que eu dei uma dispensada veio falar que o Ivan tinha falado mal de mim. Aí eu falei, poxa, mas o Ivan Cabral nem me conhece direito, como que falou mal de mim? E aí fiquei com aquilo na cabeça, passou uns 20 anos. Aí eu cheguei no Ivan, falei, Ivan, aconteceu isso, isso e isso, é verdade? Ele falou, nunca. Ele quase chorou, sabe? Porque, tipo assim, é uma coisa, depois conhecendo ele, ele jamais fala mal de alguém. Ele é um intelectual, ele é uma pessoa amorosa, ele é um transmissor de amor, sabe? Nunca é injusto, de forma alguma. Ele falou, Nicole, jamais falaria de você, mesmo porque eu sou teu fã. Eu assisti tal filme, ele tinha assistido quase todos os filmes. Conhecido tudo. Aí eu falei, cara, não acredito. Eu falei, ai, não acredito. Aí eu entendi que o outro rapaz já só devia ter falado para me irritar mesmo. Aí o que o Ivan fez? Eu pedi para ele. Eu falei, eu queria fazer uma peça no Sátiros, é tipo um sonho meu. Entrei para fazer uma peça. Ah, estou lá até hoje, já faz 4 anos. Né? Tem muita gente aqui lembrando do teu papel em Amor e Revolução. Sérgio Mota falando aqui que você trabalhou em Amor e Revolução, um belo trabalho. Você fez muita TV ou não? Então, eu fiz menos do que eu queria, né? Mas eu fiz... essa novela foi a última novela, né? Amor e Revolução. E depois também eu fiz Barriga de Aluguel, fiz uma porção de coisa na... Amor e Revolução foi uma novela tão interessante, foi muito boa. Mas depois houve vários cortes, né? Dos revolucionários, não podia mais, aí teve que mudar um pouco a coisa dos revolucionários. Mas no início, quando eu fazia a governanta,
eu também era muito, assim, não era ofendida, que as pessoas já compreendiam mais, mas falavam, como você é ruim, como você é ruim. Eu falava, não tenho culpa de só fazer personagem maldoso, não posso. Por que você acha que não te chamam mais para fazer TV? Tem um pouco desse estigma que você estava falando no começo? Tem, só tem. Tem muito desse estigma. Que absurdo. É, tem muito disso. É, você veja só. Claro que eu poderia estar fazendo, mas não estou lamentando, não. Porque eu acho, sim, que tudo, o universo... Eu acredito que o universo ele tem uma... Não é superstição, mas a gente tem uma coisa meio definida na vida. Porque, às vezes... Você faz um uma projeção, você faz assim uma você toma uma decisão para o futuro e de repente essa decisão tua não dá certo, tem uma coisa que vem e atrapalha, sabe? E então eu acredito muito que o universo sabe o que fazer na sua vida. Então assim, se eu tiver que voltar, eu volto. Se não tiver, não volto. Eu estou bem. Eu estou numa situação legal, você entendeu? Não estou rica, tá? Mas também não estou... Eu tenho minhas coisas. Eu estou segura, eu tenho minha filha, eu tenho meus cachorros. Então, eu estou... Se tiver que ser, é. Se não tiver, não é. Continuo com amizade com muita gente que poderia me colocar, sim, na televisão, tanto na Globo quanto na Band, agora que vai começar, né? Na Record, não sei. Não sei se o fato... Não sei. Enfim. Né? No SBT também é... Não sei também se... O mundo encaretou demais, né, Nicole? Se você para pensar em relação aos anos 80, por exemplo, parece que foi ficando mais careta o mundo. Você não tem essa impressão? Não, eu tenho essa certeza, porque a gente viveu... assim, eu vivi os anos 70, que eram anos loucos, sim, se você fosse rebelde, né? Se você tivesse coragem de enfrentar a sociedade. Os anos 80, todo mundo enlouqueceu, né? Todo mundo enlouqueceu, gays saíram do armário, todo mundo... Eram anos assim, maravilhosos, foram anos maravilhosos. Em 90, a falta da... a falta das pessoas de serem resolvidas sexualmente, e eu bato nessa tecla porque eu acho que o sexo é o início da vida. Você entendeu? O sexo é o início da vida. Se a pessoa não se resolve desta forma, ela não vai se resolver nunca. Ela não vai resolver mais nada na vida dela. Nos anos 90, a gente começou a ter igreja, e eles falaram mal de mim. Eu estava lá com um amigo meu, falaram mal do meu trabalho, não sabiam que eu estava lá. Depois vieram me agradar. Eu tinha ido porque uma determinada pessoa tinha... me chamado para ir, né? Então, assim, aí veio a igreja e todo mundo começou a virar santa, santa evangélica. Sabe? Todas as atrizes, as símbolos sexuais dos anos 80 viraram santas evangélicas. E começaram a falar contra. Nossa, porque foi o demônio, então devolve dinheiro. O dinheiro do demônio você fica, mas o que você fez foi do demônio. Né? Aí, depois assim, disso, ficou difícil, né? Aí, agora é uma sequência de tudo aquilo. Mas eu acho que, como tudo é um círculo, né? As coisas vão e voltam, eu acho que, não sei se eu vou estar viva para isso, mas eu acho que alguma década aí vai virar anos 70, você entendeu? Ou anos 80, vai imitar, não tem jeito. Porque, de repente, vira uma caretice e, de repente, vem os jovens e termina com aquela caretice e tudo fica bem de novo. Desencaretar, né? É, exatamente. Que bom, tomara. Espero que você esteja certa. Olha, o Franco C. está dizendo aqui, adoro a Nicole, atriz carismática e linda, pouco aproveitada na TV e nas séries. Alô, Netflix, HBO, Amazon Prime. Está aqui fazendo a sua propaganda. É, tem razão. Ô, Netflix, ó, tô aqui. Mas é complicado mesmo, porque as pessoas têm mesmo um estigma mesmo em cima de mim, coisa que os fãs não têm mais. As pessoas, nem falo fãs, as pessoas em geral, às vezes nem é fã, mas gosta de mim, gosta, assim... O
termo era ruim, né? O termo era ruim. Eu acho que o termo prejudicou muito a sua geração no cinema, prejudicou, né? Prejudicou. Nossa, eu vejo amigas minhas, somente algumas sobreviveram, firmes, sabe? Eu acabei de fazer um filme chamado A Noite das Vampiras. Até foi curioso, porque minha filha foi fazer o filme, daí, quando souberam que ela era minha filha, me chamaram. Claro, imagina! E eu fiz esse filme, A Noite das Vampiras, e tem a Débora Muniz, que foi uma das atrizes da época, que corajosa, sabe? Como eu, sabe? Assim, muito parecida com o meu jeito de ser. E a Liz Vamp, que é filha do Zé do Caixão, também... Sim. Não está nem aí com o que falam, né? Porque também o pessoal fica muito em cima dela também. E aí nós três fizemos o filme, somos as três atrizes do filme e as três vampiras, né? Mais velhas do filme. Aí vem as outras vampiras. Uma dessas vampiras é a minha filha. E então, assim, tem esse filme que vai ser lançado ainda, que é muito legal, e que eu faço uma vampira muito ridícula, cara. Muito ridícula. Por quê, hein? Por quê? Ah, porque eu queria fazer comédia. Eu botei um dentinho só aqui na frente, sabe? Deve ter ficado hilário. Ela ficou o tempo inteiro. Uma vampira dentuça. Tem uma hora que ela chupa o sangue de um cara, aí ela olha pro cara, fala sangue podre, cospe o sangue, né? Devia ser bolsonarista. Né? Chupar o sangue do Bolsonaro realmente é para cuspir. É. Aí tem outro filme meu também que vai ser lançado, que é Ivan o Terrível. Ivan é o Ivan Esse Ivan o Terrível é o Ivan Cardoso, diretor de cinema, com o qual eu... Sete Vampiras. É. E agora é um documentário sobre o Ivan Cardoso e eu participo do filme. E tem também um filme do Sátiros, que é o meu xodó, que foi feito em todos os continentes, tem países de todos os continentes, né? E que todo, assim, é um filme baseado na peça A Arte de Encarar o Medo. Então, The Fear of Facing... Não. Ah, esqueci o nome em inglês, pronto. The Art of Facing Fear. Lembrei, The Art of Facing Fear. E esse filme vai ser lançado, é inédito, é um filme distópico maravilhoso. Nossa, demais. Incrível. Nossa, você tá a toda, né? Eu queria voltar... Ah, pode falar. Não, eu queria voltar um pouquinho nessa história das atrizes que se tornaram evangélicas, e que acontece muito, né? Acontece bastante, né? A Baby do Brasil e tal. Aí eu fico com a impressão, Nicole, que essas pessoas, elas não são guiadas pela fé rumo à igreja, e sim pela culpa. Isso me incomoda muito, que é a culpa que leva elas a Jesus e não a fé, a vontade de fazer o bem, sei lá, qualquer sentimento desse. A culpa é uma coisa impressionante, né? Eu acho que é a culpa, sim. Mas a culpa de quê? Pensa bem. A culpa de quê? Por que a pessoa está se sentindo culpada? Você fez. Aquele momento, você ganhou... Você estava sem dinheiro, ganhou dinheiro. Você fez sua vida. Ou, mesmo que você não fosse pelo dinheiro, mas você fez porque você achou que era legal, que naquele momento você curtiu. Para que transformar a vida num sofrimento? Então, assim, eu não entendo. Aí você enche de culpa, aí aquele corpo que se tem, a pessoa cobre. Para que, gente? Cubra, se você tiver vontade de cobrir. Mas por culpa. A gente tem que chegar numa religião, mas é por amor, sabe? Quando eu sabe que eu li a Bíblia duas vezes, né? Eu sou meio doido, eu resolvo... ler Bíblia, eu resolvo ler, mas li também Buda, e a doutrina de Buda. E aí tem uma passagem na Bíblia, só uma, que eu acho que resolveria o problema do mundo, que é o Sermão da Montanha. Ali é puro amor no Sermão da Montanha.
É puro amor, não tem outra coisa. É puro amor, sabe? É a democracia espiritual, é o amor mesmo, sabe? E então, assim, se você chegar até um ídolo, quando você vai num ídolo humano, por exemplo, se eu chegasse na época, quando eu cheguei perto do George Harrison, eu estava tão extasiada de amor que eu nem sequer me mexi. Eu fiquei assim, sabe? E não mexi, né? Nada. Então, assim, quando você chega perto de alguém, de um ídolo espiritual, ou de Jesus, você tem que chegar com amor. Você vai ficar pedindo coisas, pedindo dinheiro? É, não, deixa nas mãos dele, mas não fica pedindo dinheiro. É tão pequeno, sabe? Outra coisa que eu não gosto, falando nisso, Deus tem culpa dos nossos erros? Se ele não nos condena, se ele sabe que nós somos imperfeitos, ele não tem culpa dos nossos erros. Muita gente fica contra Deus. Ah, porque Deus... Enquanto você não assumir a responsabilidade dos seus próprios erros, você não se liberta de você mesmo, você não se liberta do seu sofrimento. Porque a responsabilidade é tua, não é de Deus. Ele não tem obrigação de te dar nada. Você está aqui e tem uma vida a ser vivida. Sabe? Uhum. Se você manter amizade, fraternidade, sororidade e alegria, você vai viver bem sua vida. Eu acho. É meu pensador. Por falar em amor, eu acho que a história do Lula nessa eleição é por aí, né? Então, a primeira vez que eu vi o Lula foi lá em São Bernardo do Campo. Você conhece ele há muito tempo. Não, mas não, porque eu vi. Nunca cumprimentei o Lula, assim, sabe? Sempre vi ele em algumas coisas. A última vez que eu vi foi com o PSOL, quando o PSOL declarou que iria a união com Lula, queria ter essa união com Lula. Né? Foi com o PSOL. Uhum. A primeira vez foi nos anos 70, né? Acho que iniciozinho, era muito nova. E foi curioso que eu fui lá para ver... Ah, por curiosidade, né? E aí eu vi assim, um homem que me impressionou. Eu pensei, nossa, mas ele é um homem assim... entre aspas, grosseiro que eu digo aparentemente, aquela barba, não estava acostumada àquela barba, aquele cabelo, eu falei, mas ao mesmo tempo ele parece um roqueiro, né? E eu achei interessante a forma que ele falava, achei muito interessante tudo que ele falava, eu não me lembro exatamente o que ele falava, mas eu pensava, como é que esse cara consegue dominar assim, incentivar essas pessoas, para essas pessoas procurarem o melhor, procurarem peitar o patrão para conseguir as coisas, sabe? E uhum. No mesmo período, acho que no mesmo mês, eu não sei se no mesmo mês, eu sei que algum tempo depois, eu fui na inauguração do metrô em São Paulo e o Médici estava lá. Aquilo me deu um horror tão grande, fiquei com tanto medo do homem, eu nem sabia direito o que era, AI-5, mas aí eu procurei me informar. Aquilo me deu um medo tão grande daquele homem, olhando para aquele homem, aquela barriga dele, parece que, ele vinha o peito assim, depois vinha a barriga, aquilo lá me dá, não sei por quê, aquilo lá me deu um desespero tão grande que eu sabia que ele não era uma boa pessoa. Aí eu pensei no Lula na época, mas nunca imaginei que ele fosse se candidatar, sabe? Depois eu percebi, já quando fundou o PT, eu percebi e falei, não, agora ele vai se candidatar. Então, acompanhei a eleição dele com o Collor, né? Estive em alguns comícios na época, mas nunca me aproximei, nunca falei com ele, nada. Né? Mas conheço, sigo ele há muitos anos, como pessoa, como político, e gosto da forma dele, do jeito dele, acho que ele... pelo menos tenta levar as coisas realmente com interesse pelas pessoas mais sofridas, porque ele sabe, né? Ele sabe o sofrimento. Então, acredito que ele tenha isso no coração dele. Que... Você sabe, um dia eu estava no juizado gratuito, ali na Liberdade, e tinha um rapaz de cor preta,
E aí eu vi ele conversando, a mulher falando mal do Lula, sabe? Aí ele falou assim, não fale mal do Lula. Estava do meu lado, que eu estava acompanhando uma amiga. Aí ele falou, não fale mal do Lula. Ela falou assim, não, porque ele isso... Aí ele falou assim, se eu estou aqui hoje, se eu sou advogado e se eu vou lhe defender, é porque o Lula me deu condições de estudar. Eu olhei para o cara, sorri, falei, fiz um ok assim para ele. A mulher calou a boca na hora, né? Quer dizer, você vai ser defendida por um cara que o Lula deu condições para estudo. Isso ficou na minha cabeça. Isso é muito bonito. É nesse sentido que eu estou te falando do amor, né? Que eu acho que o Lula, nessa eleição, eu falo isso sinceramente, não tenho nenhum interesse, né? Às vezes a gente está lá nas redes, você sabe muito bem disso. Ah, recebe dinheiro para defender o Lula, né? Gente, eu seria capaz de pagar para defender o Lula. Porque eu sinto nele um amor genuíno pelo Brasil e pelo povo brasileiro. E assim, contra o ódio que a gente está vivendo, Nicole, o único antídoto é o amor, né? É por isso que eu falo muito sobre amor no meu Twitter, porque sou eu gosto de falar sobre isso. Eu tenho alguns seguidores de direita, sabe? Hoje mesmo coloquei. Então, eu estou percebendo que algumas pessoas de direita estão entrando. Eu não posso barrar. Eu sou uma pessoa pública. Eu tenho fãs. E, possivelmente, tenho fãs na direita. Então, eu não vou barrar, porque também respeito meus fãs. Desde que eles não façam... não levem discussões, agressões, sabe, para minha página, eu não vou bloqueá-los. Vou aceitar porque eu sou uma atriz e tenho fãs. E eu respeito meus fãs, eu gosto de ter fãs, eu preciso dos meus fãs. Mas se eles forem ali para bagunçar, para fazer briga, para ofender, claro que eu bloqueio, como bloqueei já algumas pessoas que chegaram nesse ponto, falando algumas coisas... É na primeira coisa que falo, eu já elimino, porque eu não brigo. Sim. Eu não brigo. Eu simplesmente elimino, acabou. Silencia, né? Aquele botão de silenciar é muito bom. É muito bom. Muito bom. Nicole, eu queria falar um pouquinho sobre o seu livro. Eu vi, tem a capa dele aí, né, Gui? Eu pedi para ele colocar aqui para a gente, o seu livro... que se chama Parado na Porta do Céu. Opa, já sumiu? Parado na Porta do Céu, de Nicole Puzzi, um romance espírita. Você tem uma... Você é da religião espírita? Você tem uma conexão com o espiritismo? Explica aí para a gente. Então, agora eu mudei para romance espiritualista. Porque, assim, espírita ficou muito... Eu vou mudar. Ficou muito restrito à religião espírita. Não é só restrito à religião espírita. Eu gosto... do Chico Xavier. Eu estive com o Chico Xavier, sabe? Eu estive várias vezes com o Chico. Então, ele eu respeito. Mas tem um senhor atual que, para mim, não é a pessoa que é herdeiro do Chico, o senhor já com uma certa idade. Porque eu acho que o espírita... Não vou dar juízo aqui, mas o espírita mesmo que eu conheci, Chico, maravilhoso. E eu fiz um livro baseado na história... Na verdade, não pretendia falar em espiritualidade, nada disso. Eu escrevi a história do meu tio, que se suicidou bem antes de eu nascer, né? E essa história sempre me fascinou. Meu pai contava e eu ficava... Era irmão dele. Irmão dele. E aí eu comecei a escrever um livro sobre essa história, envolvendo meu pai. Meu pai no livro se chama Armando. Na verdade, meu pai chamava Orlando, né? Aí, envolvendo meu pai, comecei a escrever baseado em tudo que meu pai contava, baseado no que ele contava sobre minha bisavó, que era a avó dele, que criou ele, e minha bisavó foi escrava, né? E ela fugiu lá da fazenda junto com o capataz. Você vê que é loucura na família, né? A coragem, boa, né? A coragem na família, né? É porque ela sabia que ela era filha e neta do dono dela. Já era por meados ali da libertação, sabe? Ela era filha e neta e podia dar um bisneto para ele, né? Mas tudo assim. Aí, essa minha bisavó,
cuidou muito deles. E eu queria contar também sobre a bondade que meu pai falava dessa minha bisavó, sobre a espiritualidade que ela tinha. E acabou que eu fui começando a inventar umas histórias de plano espiritual, e eu fui escrevendo, e não digo que o livro é psicografado, não. Eu montei uma história de plano espiritual na minha cabeça, para justificar o que acontecia no mundo material. Agora, o livro tem 222 páginas. Como eu consegui, não sei. Não sei. Mas eu fiz um trabalho, muitas vezes eu pegava o livro, deixava, depois voltava, depois fazia. Foi quase 10 anos para esse livro sair. Então, assim, aí eu dei para o espírita, antes de colocar que era um romance espiritual, eu dei para o espírita para ele ler, para ver se eu não estava agredindo a religião, sabe? Pensou, Nicole, está tudo dentro da doutrina. Então tá, sabe? Então tá bom. Mas não, não vem, não. Eu não leio tarô, eu não faço psicografia, nada disso, tá? Eu simplesmente escrevi esse livro com muito esforço mesmo. E eu adoro o livro, já li umas 3-4 vezes. Porque fala do meu pai, fala da minha bisavó, né? Eu gosto de ler. História de família. Mas é história do início. Assim, a história começa em 1918, sabe? Uhum. Mas, na verdade, quando fala da minha bisavó, está se falando... Minha bisavó já era muito idosa na época. Então, está se falando do passado dela, está se falando já de bem anterior, né? Século XIX, né? É. E outra coisa que eu queria conversar com a Nicole, aliás... A chamada do programa ficou meio truncada, ela até reclamou, mas era porque eu queria, na verdade, falar sobre os produtos que tem voltados para mulheres na menopausa e na pós-menopausa, que é um tabu falar sobre sexualidade. Olha só que legal. É. Santo! Então, são... Não. É todo tipo de hidratante, o que tem exatamente? Mas são voltadas para mulheres nessa idade. E eu queria falar para a Nicole, que eu botei a chamada, porque eu queria muito falar com ela sobre o tabu que é... Não é uma matéria, você não vê matérias sobre isso. É uma coisa assim que ninguém fala. É como se a mulher tivesse parado de... transar, né? Uma coisa muito louca. Como se a mulher não tivesse mais vida sexual, né? Exatamente. Exatamente. Olha para mim e pergunta. Veja. Ó, gente. Ó. Escolha, assim. Olha para mim. A Santo Cosméticos é uma das empresas mais respeitadas no campo de produtos sensoriais, né? E até existe uma cláusula no contrato que tudo que for vendido, nós damos uma porcentagem para os animais. Vai direto para os animais, de uma determinada ONG, vai direto para os animais, né? Então, são produtos veganos para a sensibilidade no campo da sexualidade, vamos dizer assim. Uhum. Mas são produtos extremamente pesquisados, não tem um selo que às vezes é difícil conseguir, que é o EcoCert, é um selo alemão de qualidade, né? Então não vai dar alergia, não vai dar problemas nenhum se a pessoa usar. O nosso carro-chefe, que é um dos que mais vende no Brasil, já estamos sempre entre os 5 primeiros lugares de venda, é o Liberté, que esse ele nasceu específico para mulher já na menopausa. Por quê? Porque ele contém hormônios que facilitam a penetração, porque a mulher fica ressecada, né, com a menopausa, porque ela deixou de produzir hormônios. Então, ele tem esses hormônios que facilitam a penetração, que faz e dão a sensibilidade na hora do sexo, né? Então, eu me preocupava muito com isso, porque o que eu queria era exatamente um produto que fosse voltado à terceira idade. Só que também as pessoas mais novas descobriram. Tem muitas meninas que compram, tem mulher gay, homem gay, trans,
tem muita gente que compra, então virou assim, uma febre, sabe? É colocar e vender, colocar e vender. E agora está sendo vendido em vários sites, aí Amazon, Magazine Luiza, em vários sites. E, que legal! É, de tanto que esse produto realmente sai, é muito vendido. E nós temos também um perfume que foi feito dentro do que seria os meus feronômios, mas não sintetizados, né? Claro, não tirou nada de mim. E é um perfume que faz uma atração... É impressionante, você coloca o perfume, você é notada. É meu perfume, você entendeu? Mas você coloca o perfume, você é notada. Mesmo, mesmo. E aí tem outras coisas como assim, aquele momento que você está trabalhando, a mulher que trabalha muito, tem um momento que ela não pode trocar a calcinha, ela tem um spray para a calcinha, sabe? Ela sai cheirosa de casa, fica o tempo todo cheirosa. E tem mulher que gosta de ficar o tempo todo cheirosa. Então, tem isso. Temos vários produtos. Temos o Orale, que é para o sexo oral, né? E tudo facilita realmente. Mas o objetivo meu, a princípio, realmente foi a mulher na menopausa. Porque, gente, nenhuma mulher na menopausa está morta para a vida, está morta para o sexo. Principalmente se ela for bem resolvida. Ela pode sofrer muito, porque às vezes ela não sabe nem como falar com o ginecologista, sabe? A minha filha, uma das coisas que ela faz, ela é atriz, né? Mas não é bem o campo dela, ela faz porque é chamada, tudo. Mas ela é instrumentadora cirúrgica, que ela tem paixão por instrumentação cirúrgica. E ela, ela trabalha com ginecologista. Então ela vê chegar lá umas mulheres que não têm a menor noção. Senhorinhas, que não tem essa noção, que tem esse problema, essa preocupação, sabe? E falam isso, e realmente a mulher da minha idade para cima não é bem informada. A gente é. Mas tem muitas mulheres que não são. E tem também, assim... nem existe o preconceito, e existe aquela coisa que a mulher quer, às vezes, satisfazer o marido. Não estou falando de sair por aí, fazer a louca, não. Estou dizendo assim, às vezes a mulher quer satisfazer o marido. Dessa forma, ela vai conseguir, porque realmente a mulher sofre muito o tempo todo. É antes da menstruação, é depois da menstruação, é durante a menstruação. É na menopausa. Sabe, é gravidez, que esse produto também é bom para grávidas, né? Então, a mulher sofre muito com isso. Legal. E aí eu pensei em facilitar. Porque ninguém até então tinha feito esse produto voltado para a terceira idade. O bom é que ele é muito bem vendido. Bom é isso. Ele é muito especial. Eu conheci um rapaz que falou que deu para a avó dele, mas que a avó dava tanta risada, mas a avó ficou tão menina. Eu mandei para a avó. Ela falou, que é isso? Que a avó parece que é minha fã, né? Ela falou, que é isso? Aí quando ele falou, disse que ela falou, ah, meu Deus! E ria, né? E o Botelho, é hoje. Olha, tem um monte de gente comentando aqui. A Juíra Fonseca está falando que é como se nós morrêssemos aos 50. Eu acho incrível porque ninguém toca nesses assuntos, né? De que a mulher continua com vontade de fazer sexo, assim como o homem, que é normal, você fica até o final da vida, é natural do ser humano, né? Mas que durante a menopausa parece que vira um tabu, ninguém quer falar. Tem muita gente comentando aqui sobre você, já pedindo para você voltar para fórum, ó. Deixa eu falar aqui, ó. Bernadette Alves, Nicole Puzzi, maravilha de conversa. A fórum tem que voltar, uma pessoa de luz. O Milton Lopes fala, Nicole, você foi patroa de uma conhecida minha aí no Brasil, a Fátima. A Fátima? É, Fátima, ele está falando. Ela trabalhou na minha casa. Trabalhou na casa da minha irmã, trabalhou na minha casa. Faz tanto tempo que eu não a vejo. Faz, nossa, muitos anos. Mais de 20. Acho que é uma pessoa que mora fora que está falando isso aqui. O César Fábio Miller fala, Nicole, anjos não envelhecem. A Marta Martins Maia fala, que maravilha de entrevista com a Nicole. Parabéns, Sinara. Gostei demais de conhecer a história de vida dessa linda artista. A Bernadette fala, Nicole tem uma presença forte e agradável. Ai, meu Deus, eu vou acreditar, hein?
Tem um monte de gente aqui. Salete Farias. Nossa, quantos anos não ouço falar da Nicole Puzzi. A Sônia Nobre. Muito legal este cuidados falando. A Jaqueline Rodrigues dos Santos. Já me interessei. Estou naquela fase de vagina atrofiada e sei o quanto é necessário uma ajudinha. Né? Ninguém fala sobre isso na mídia. Muito louco isso. A Juíra Fonseca fala. A Liamba é um ótimo regulador hormonal e dos calores. Estude isso. A Liamba não é maconha. É ótimo para a saúde feminina. Lugo Luca, novo membro aqui do canal. Bem-vindo ou bem-vinda. Eu não sei se Lu é Lu, menina ou menino, mas seja bem-vindo. Gente, vocês sabem que o programa acaba... As horas passa super rápido, a gente já está aqui já, em cima da hora. E todas as pessoas que vêm nessa parte do programa trazem dicas culturais para vocês, e não seria diferente com a Nicole, que trouxe duas dicas para vocês. A primeira delas é justamente o Cine Biju, o Cine dos Sátiros, Cine Biju, lá, olha só, o nosso querido Ivan Cabral, na frente do cinema, que eles reformaram, né, Nicole? E eu queria dizer que você explicasse para as pessoas por que você indica o Cine Biju para a galera. Porque só passa filme bom, sabe? Esses dias passou, só passa filme bom. E passa, assim, a maioria é filme nacional ou filme de língua a estrangeira, mas não americana, em geral é nórdica ou mesmo latina, sabe? E cada filme bom, por exemplo, esse filme do Lázaro Ramos foi exibido lá, teve exibição lá, o filme do Lázaro. Uhum. Sim, que é a próxima dica dela, que é o Medida Provisória, o filme do Lázaro Ramos, que ele dirigiu, olha só, mistura de Black Mirror com Parasita. Exatamente. Tô curiosíssima, todo mundo está falando muito bem desse filme. E o Cine Sátiros Biju, ele voltou a ser aquele cinema que você ia antigamente, aquele cinema que você vai, senta, assiste um filme, poltrona super confortável. Foi feito assim, não foi feito uma reforma, foi feito praticamente uma restauração do Cine Biju. Quem é mais velho sabe a tradição do Cine Biju. E o Ivan sabia que ali ia se transformar numa igreja. E aí, quer dizer, todo mundo sabia. Aí ele fez essa oferta, ele e o Rodolfo Vasques resolveram comprar, assumir uma dívida muito grande, né? E todos nós colaboramos e ficamos muito felizes pela continuidade do cinema nacional ali, no Cine Biju, Sátiros Biju. Uhum. Então, olha, estou falando, o Ivan é o amor que entrou na minha vida, sabe? Não é, ele não é amor namorado, mesmo. Gente. É amor, amor, amor de pessoa, não é namorado. E o Medida Provisória? Conta aí por que você indicou o filme para a galera. Ah, porque você já imaginou? Parece que isso meio que acontece, né? Eu tenho comigo assim, um respeito pelas pessoas pretas, porque eu sei que é difícil. Eu sei, eu posso falar que eu sei de boca, eu não sei como é que é no dia a dia a vida deles. Então, eu acho que esse filme combate muito isso, porque eu tive muitas experiências com amigas. Sabe, engraçado que minha filha também teve. Minha filha ia para a escola, até na faculdade, ela sempre foi amiga de uma gordinha e de uma pessoa preta. Que ela só tinha uma preta e uma gordinha na sala dela. E a minha filha, porque era minha filha, tinha que se juntar com as pessoas que eram discriminadas, né? Minha filha passou muito por isso, sabe? De ouvir das mães, as mães me xingando, sabe? Que horror! Essa filha daquela, minha filha passou por isso. Então, ela ia se retraindo, o que acontecia? Acabava ficando as três que eram discriminadas, né? A gordinha, porque era gordinha, a outra porque tinha pele preta, e ela porque era minha filha. E aí eu achei maravilhoso, de qualquer maneira, isso. Porque ele despertou nela a igualdade das pessoas. Empatia, tem ruins, né? Tem coisas ruins que vêm para o bem. Despertou nela que as pessoas são iguais, o problema está em quem tem preconceito, esse é o problemático, esse é o ruim, esse é o mal, sabe? Não aquela pessoa que está sofrendo a injustiça. A pessoa que está sofrendo a injustiça é a vítima.
E acho que esse filme, ele abre muito a cabeça para isso. E a própria postura do Lázaro Ramos também é incrível, né? Ele é uma pessoa admirável, simples, humilde, sabe? Eu adoro ele. E ela também. É ótimo. Olha só, a Valdice Coelho está perguntando aqui como é mesmo o nome dos produtos, me interessei. Coloca de novo na tela aí, chama Santo. Olha, se você entrar no meu Instagram, quase sempre eu estou fazendo, eu estou colocando uma sobre isso. Eu vou colocar, hoje ou amanhã, eu vou colocar no meu Twitter, tá? É Santo Cosméticos, você pode entrar lá, você vai ver linha Nicole Puzzi. Tem várias linhas de outras pessoas, tem a linha Nicole Puzzi. Você chega na linha Nicole Puzzi, aí você pode pedir pela Amazon, pela Magazine Luiza, que lá a Santo não vende, ela só tem os produtos, né? Aí você entra na Santo Cosméticos, não é difícil de lembrar, Santo Cosméticos, né? Eu vou colocar no meu Twitter. Ah, e a Mariana Dias. Obrigada, os cachorros agradecem também, viu? Você faz uma divulgação dos meus produtos e uma porcentagem vai para os cachorros, então isso é bom. A Mariana Dias Rodrigues fala, mas hoje essa de menopausa não quer mais dizer muita coisa. Tem mulher com mais de 80 no capricho mantendo relacionamento amoroso. Tem. Exatamente. Exatamente. Eu me lembro da minha avó, que ela se perfumava toda noite antes de dormir, sabe? Que linda. E aí, deixa eu ver, aqui tem mais. A Maria José Rosa Teixeira, assisti Medida Provisória, ótimo filme. Um monte de gente falando. Leira, Marcelo Cássio, Nicole linda e super talentosa, saudades dela atuando. Leila Araújo, nossa, amo Bexiga, obrigada por cuidar do melhor lugar em que morei, em Sampa. A gaúcha lusitana está perguntando, quem utiliza tamoxifeno pode utilizar? Aí você tem que perguntar para o seu médico, é mais aconselhável do que a gente, né, que está falando aqui. Né? Procura seu médico e conversa com ele mesmo. Nicole, foi um prazer enorme conversar com você e fiquei curiosa de ver os filmes que você indicou. E venha sempre, volte sempre aqui, querida. Volto. Quando nós voltarmos com a nossa peça, ali no Teatro dos Sátiros... Aliás, o Ivan vai vir aqui, ele já está convidado, tá? O Ivan acabou de lançar um livro, já está convidado para vir aqui, e vocês podem voltar juntos, quando quiserem. Ah, pois, nossa, eu amo o Ivan, você vai adorar falar com ele. Você vai ver que algumas coisas nós somos bem semelhantes, se bem que ele é mais intelectual, né? Mas ele é simples de tudo. Adoro. Né? Mas eu amo o Ivan, eu falar a verdade, o Ivan e o Rodolfo são duas pessoas de uma inteligência absurda. É uma coisa de você olhar e falar, nossa! Às vezes eu falo, Ivan, como você chegou a essa conclusão? Nossa! Mas a gente aprende muito, né? Você ia falar da sua peça, eu te interrompi. Então, essa peça deve voltar em breve, chama Aurora, né? Deve voltar em breve no próprio... Eu aviso o pessoal do Twitter quando voltar no próprio Teatro dos Sátiros. Tá bom. Ó, beijão, querida. Muito obrigada, viu? Beijo. Bom final de semana. Obrigada. Tchau. Tchau. Bom, gente, estamos chegando aqui ao fim do nosso programão de hoje. Vocês sabem que depois daqui a pouco, aqui no canal da Fórum, fiquem com Miguel do Rosário, que ele vai entrar daqui a pouco aqui no Jornal da Fórum. Ó, muito obrigada a todos e todas. Segunda-feira estou de volta em Brasília. Vou deixar a casinha da minha mãe, que está aqui com esse cenário diferente. A Marta Martins está perguntando onde comprar o livro da Nicole. É pelo Amazon. Você encontra no Amazon, tá? Um beijo grande a todos e todas. Não se esqueça de se inscrever no canal. E lembre-se que segunda-feira... a partir de segunda-feira, 20h30, de segunda a quinta, eu vou entrar meia horinha, leio o seu comentário em 30 minutos, um bate-papo descontraído entre eu e vocês. A gente vai comentar os principais assuntos que bombaram, que brocaram em Bom Baianês nas redes sociais. Beijo, gente. Tchau. Bom final de semana. Se inscreva no nosso canal.